Então vamos lá ao vivo em 3 2 1. Fala Sapiens, Rodrigo Roberto aqui, esse é mais um episódio do Sapiens Cast. Muito obrigado a todos que estão nos acompanhando ao vivo ou posteriormente seja no YouTube, no Spotify ou demais plataformas. Primeiro ponto que a gente pede para todos é esse algoritmo maluco do YouTube que a gente não entende, o que a gente sabe é, se você gostar desse conteúdo, se inscreve no canal Curte, comenta ali, dá um feedback pra gente, porque isso ajuda muito, faz com que esse conteúdo chegue a muito mais pessoas. Certo? A gente tem também o nosso canal de cortes, que é para quem não tem paciência de ouvir o episódio inteiro, então lá tem pequenos trechos aí dos episódios. Então se inscreve lá também, Sapiens Cortes, estamos no Instagram, estamos, na verdade, em todo lugar. Vai lá no YouTube, no Google, digita Sapiens Cast, Tudo que aparecer, vocês podem entrar, curtir, comentar, compartilhar, que vale muito a pena. Agradecer também os nossos patrocinadores, que é investweb.co, que é uma plataforma de crowdfunding que possibilita vocês fazerem investimentos em diversas áreas, seja ela de construção civil ou de projetos de empresas de tecnologia, entre vários outros, LareLazer.com.br que é um dos maiores e-commerce de cama, mesa e banho do país, e também o nosso mais novo patrocinador com muitas novidades, que é o Sou Café. Então, é isso ou tem mais alguma coisa? Sim. É isso? Bom, temos Lembrando aqui. que Quem quiser ver o Rodrigo fazendo dancinha no TikTok, só digitar lá Sapienscast. A gente está no TikTok, mas a gente não dança, <laughs> mas estamos lá. Estamos lá também. É, o Hilário está aqui comandando, o Daniel também. Hoje mais a equipe está completa. Eu já vou apresentar o nosso convidado para vocês, que retorna a este estúdio. Na verdade, esse é o novo estúdio, mas retorna ao Sapienscast. E temos mais algum recado, não, né? É não, isso. isso. Perfeito. Então, vou te apresentar e daí eu vou fazer a leitura aqui para gente ver Perfeito. então eu estou conversando com ele aqui que olha é uma pessoa muito reconhecida muito querida por vários é, inclusive pelas pessoas da minha família minha própria irmã fala super bem de ti é, promotor de justiça professor posso colocar como político também Tal, Olha, já com a passa, passagem pela, pela passagem pela política pela política, perfeito. Entre várias outras coisas que a gente vai conhecer aqui, já sabemos um pouco sobre a tua vida também no rádio, teu amor pelo rádio, né? Então, eu estou conversando com ele aqui, que é o doutor Adair Tramontim. Muito obrigado por estar aqui. É um prazer, eu agradeço o convite. É uma satisfação porque é, eu tive a minha primeira experiência participar de um podcast na, na outra vez que vocês me honraram com o convite. E eu é, recebi esse novo convite com muita alegria. Estou à disposição aqui para nós conversarmos é, sobre o que vocês quiserem, com a maior liberdade possível. Né? É, eu sou fã de podcast, né? porque é um espaço em que a gente pode conhecer. É bem mais as pessoas de uma forma mais natural, espontânea, é, porque as, as, as entrevistas normalmente são muito pequenas, né, um espaço Bem limitado, é, um, um, um ideário já pré-definido. Então, assim, aqui a gente sede à vontade e eu agradeço e me coloco à disposição Não. de vocês aí. Me sinto muito bem aqui nesse Pô, que lugar. Bom. E eu posso dizer assim, o nosso primeiro episódio foi muito legal, porque realmente eu acho que foi a tua primeira experiência como podcast. No início a gente estava um pouco sobre o que, que ia ser dito, como ia ser dito, e eu, eu lembro, assim, eu consigo ver nitidamente quando. E foi muito rápido no teu caso, o, a hora que desliga o modo. Automático, e eu lembro das lembranças da tua infância e coisas que, sabe, quando eu vejo que a pessoa tá tendo que raciocinar na hora. É, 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 é legal, porque assim, políticos, eu digo, a maioria dos políticos é mais difícil desligar ah, esse disjuntor, sim, é. Ele vem com o um fluxograma na mente certo. já, se você faz essa pergunta, ele para aqui sim, e aqui. Isso. E tu eu, realmente, eu vi que foi rápido para gente poder. Aliás, uma curiosidade foi que, é, acho que durou duas horas e alguma coisa, né? Uhum. E eu fui ouvir depois, né? eu estava ali na campanha, naquela corrida toda, não tive tempo de ver logo em seguida, e um dia eu, eu parei para ouvir e eu não lembrava de ter falado tantas coisas então para mim foi uma, uma uma introspecção na minha vida é, eu falei coisas que eu já não lembrava mais que vocês me provocaram na hora foram surgindo então foi uma uma sessão de terapia mesmo no, no seu sentido mais, mais profundo mesmo foi muito bom gostei Pô, que legal. e é um registro também assim que eu digo alguma o teu caso muito legal, porque eu acho que resume bastante a tua história. Sim. Então quem quiser pode entrar lá procurar e lá vai conhecer. Hoje a gente vai abordar um C pouco mais sobre certo. os casos cotidianos, profissional, entre outras coisas, mas ver tua história e também assim, para os seus filhos, para os netos, gerações Sim. futuras, aquilo ali tá eternizado assim, como era o Odair, quais são as lembranças dele de criança isso. e o que ele via do mundo naquela época. Então acho que também é bem legal isso. Exatamente. Então bora é o seguinte, eu vou fazer uma leitura aqui de um de um livro, esse aqui é o livro é deles que eu separei. O obstáculo é o caminho. Do Ryan Holiday é um livro muito legal, ele fala bastante sobre questões estoicas, e eu separei um trecho, tá? Ele é bem aleatório, lembrando que o você não ouviu, não sabe, né? É surpresa para ti também. A ideia é ler um pouquinho disso, passar esse conhecimento, refletir sobre isso. Pode certo. ser que saia alguma coisa legal, pode ser que fale assim: "Nossa, que bosta esse trecho", nem vamos falar sobre. Tá. Mas vamos lá, eu vou ler ele rapidinho aqui então. Estas lições são duras, mas no final, são as mais críticas para tirar vantagem da adversidade. Em todas as situações, podemos sempre nos preparar para tempos mais difíceis, sempre aceitar o que somos incapazes de mudar, sempre administrar nossas expectativas, sempre perseverar, sempre aprender a amar o nosso destino e o que nos acontece, sempre proteger o nosso eu interior, recuar para dentro de nós mesmos. Sempre nos submeter a uma causa maior, mais ampla. Sempre nos lembrar da nossa própria mortalidade e, é claro, nos prepararmos para iniciar o ciclo mais uma vez. Nossa, dá para falar umas duas horas sobre essas, <laughs> dá, né? <laughs> essas coisas todas, né? É, a, a única coisa que eu posso comentar sobre isso é de que eu... É, quando ele fala ali das adversidades, né? fala do, dos erros, eu, eu, aprendi, eu sou um, um, uma pessoa que presto muita atenção nos erros e nos fracassos. Eu acho que a gente, na, na, na vida normal, é muito muito levado a, a, a falar sobre vitórias, a comemorar vitórias, mas uh, o homem se revela mesmo na dificuldade e nos fracassos. Aliás, há pouco tempo eu estava é, vendo, é, lendo. Algo sobre um livro, é, que pegou, eles fizeram a pesquisa sobre as, as 500, escolheu 500 pessoas bem-sucedidas é, na vida e tentaram encontrar um traço comum. Todos eles tinham fracassado. E a, a lição disso é de que a gente aprende. Muito com os erros e eu presto muita atenção nos erros e não chego a, a comemorar os erros, evidentemente, mas eles é, servem como um grande combustível para a gente levar a vida é, de uma forma é, serena, tranquila, é, para saber que o mundo não desaba simplesmente, né? Sempre tem um, um passo seguinte quando se fecha. Uma, uma porta, se abrirão inúmeras outras. Então, por isso que eu é, me defino, muitas vezes, embora com pouco dificuldade hoje em dia, o mundo está bem difícil, mas como um, um, um otimista incorrigível. Eu sou otimista, né? eu odeio... Conviver com pessimistas, sabe? E, e por isso que, que eu, eu levo bastante em conta essa questão aí dos, dos erros, das, das adversidades, né? do, do levantar, do dar o próximo passo. É assim que, que me faz sempre acreditar no mundo melhor, a não desistir e tocar a vida de uma forma bem leve também. Que legal, é, lembra muito os pensadores estoicos, eu o que tu falou, né? Eu acho que realmente a sociedade hoje ela vive nesse ponto em que ela remoi os erros, né? E não entende que aquilo já aconteceu, aquilo pode ser utilizado. Na verdade, as coisas só são negativas na nossa mente se a gente permite que elas sejam, né? Eu acho que essa questão do otimismo é realmente entender, ok, tá aqui, falhei. O que, que eu posso fazer com isso? Exatamente. E daí, agir, né? A gente esquece de fazer, de agir, focar no que a gente tem controle. Não, as pessoas focam no que elas não têm controle, no que elas não podem fazer. E daí gera essa esse ciclo maluco aí, mas... Legal, acho que... Viu já, como... já deu uma largada. É, é. legal, acho que dá... Eu, eu tenho gostado bastante disso. Tem sido uma experiência bem legal de colocar isso e... Eu acho que traz uma reflexão imediata tua. Então, muito legal. E eu vou começar te perguntando uma coisa. Eu acho que a gente nem chegou a conversar isso antes, mas... É... Por essa questão da percepção da vida, tu teve uma situação, tu... Tu, tu, tu internou um tempo atrás, né? O que, o que aconteceu contigo? Ah... Posso claro, até, Desculpa claro, te perguntar, claro, me claro, meti uma do claro, nada imagina, aqui. Imagina. Mas é porque é, lendo é, ali me fez, me fez é, pensar exatamente. exatamente nesse caso de que realmente sempre nos lembrar da nossa própria mortalidade. Quando é eu exatamente. falei isso, me veio essa questão de: poxa, eu lembro, não te perguntei o que aconteceu, não sabia. Certo. Te pergunto agora. Olha só, eu é, tenho uma saúde de ferro, né? Sim. Nunca tinha sido internado no hospital. Eu é, tenho 59 anos, mas. É, pedalo né, faço esporte sou extremamente ativo levanto às 5 horas da manhã eu tava jogando padre antes de vir para cá. É, cá e tal e, e, e no mês de outubro no mês de agosto eu estava no um domingo à tarde andando aqui pela pela cidade e parei num semáforo e fui passar uma mensagem para um amigo semarf estava vermelho, né? E, <laughs> e a guarda de trânsito. Já já vai me multar pela aconchegação é, é, aqui. aqui, né? E, e peguei o celular e de repente meu celular caiu. Não, eu peguei o celular e, e vi que eu não estava com o celular na mão. Aí peguei de novo. Ele caiu no meu colo dentro do carro. E aí peguei com a outra mão, acho que instinto, e fui passar a mensagem falada. Comecei, falei, olha, eu e a voz enrolou e travou. Aí fiz um novo áudio, comecei falando, a voz parou, a voz de bêbado, assim. E você vê como a gente. Num momento desse, vai pensar numa coisa doida. Eu, a primeira coisa que eu fiz foi apagar essa mensagem para o destinatário não achar que eu estava bêbado. Eu não, não, odeio bêbado, não fico bêbado, embora eu tome bebida alcoólica socialmente. E aí eu senti, cara, senti que, que eu estava tendo alguma coisa. E se uma coisa, eu não tenho medo de morrer, mas tenho medo de ficar um inválido no fundo da cama e tal. Daí eu pensei: estou tendo um AVC. Na hora, na hora. E eu tenho um compadre que mora ali perto. Pensei, eu estaciono o carro, o que, é que eu faço? Vou... Aí fui lá na casa do meu compadre, dava uns 500 metros, mais ou menos. Apertei a campainha lá. Mas daí eu já estava já me sentindo bem. Tá. E ele desceu, mas viu que eu estava assustado, me levou no, no, no hospital. E cheguei lá, já, já identificaram que tinha... É, não chegou a ser um AVC, mas foi... É, é, um pré-AVC, digamos, teve um, uh, a parada lá no cérebro, mas o próprio. O, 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 não rompeu o vaso, tá? o próprio organismo deu jeito. Por uma é? condição física. Tal, tua talvez, também, né? talvez é por conta disso. E aí eu. É, fiquei internado lá quatro, cinco dias e eles me reviraram, né? Eu sempre digo que um deu rei velho, um fusca velho, tu leva na oficina, os caras vão encontrar alguma coisa, né? E, e não desistiram, até que encontraram e identificaram lá um, uma provável causa, né? Que seria um problema no coração, que eu não sabia que eu tinha, que era um, um, um furo, um pequeno furo que liga o átrio direito do esquerdo e que teria. Causado esse problema. Aí, logo depois, eu fiz um, um cateterismo. Colocaram lá um, uma, uma, uma plaquinha, lá é, fiquei aí uns dois, três meses de molho. Mas a, a, a consciência da, da mortalidade, você está ali no, no, no hospital, e numa UTI, eu nunca tive uma UTI, né? Porque eles me deixaram lá na. na na, em observação é, foi um susto mas um susto bom também porque aí a gente sempre acha que é imortal que é imbatível, que nada vai te acontecer e é, é, foi bom para a reflexão. E uma coisa curiosa, é que o médico que foi me atender é, foi o doutor Natel, né? É, e o doutor Natel, nós disputamos a eleição Sim. Em, Sim. em polos diferentes. Aí quando eu olhei o doutor Natel, ele é um amigo querido, gosta é. muito dele. Aí eu, eu falei para ele assim: digo, pô, doutor Natel, ainda bem que a gente não. não, não eu, que eu não te ofendi, né? Porque se ele tivesse me ofendido, tudo bem. Agora, que eu não te ofendi. E aí fui muito bem tratado. E aí conheci também um mundo que eu não conhecia, que é um mundo. É, dos hospital como tem gente Generosa como tem gente que te atende bem aquelas aquelas o médico a gente já sabe o que o médico faz mas a gente as nunca valoriza muito o suporte né os técnicos de enfermagem especialmente as enfermeiras toda aquela equipe então para mim foi uma vivência muito interessante muito muito legal e legal não foi eu quero dizer que Sim. foi que me fez crescer né Eu acho que é, eu saí melhor do que do que eu entrei e agora eu fiz os, os exames posteriores Aí, tá 100%. 100% tô liberado. Teve algum momento de reflexão, acho que nesses cinco dias, é que, como eu acho que tu estava bem consciente, estava tendo toda, toda uma atenção e um carinho do pessoal, acho que isso ajuda muito para também tu não se sentir sozinho, mas assim, a ponto de, de refletir isso, de, de parar. Tu tem alguma lembrança que possa ter uma reflexão? Não, disso, eu, ou eu, foi tranquilo? eu encarei com absoluta serenidade, né? É, porque daí, quando você tá no hospital e te apresentam o, o, o diagnóstico. Primeira coisa que o doutor Natel fez. Um abraço, doutor Natel. É, fez, ele fez lá uma ressonância, viu que não tinha ficado absolutamente nenhuma sequela. Então, aí eu fiquei, fiquei absolutamente tranquilo, disse que era um caso que... Que não tinha tanta gravidade mas eles queriam investigar para ver o que, que ia dar o que, que ia dar então foi foi tudo, tudo como certo. foi lidar eu assim, ó, eu já quebrei minha perna e fiquei três meses sem poder praticar exercício e eu me tornei um ser que eu acho que as pessoas ao meu redor me odiavam pela... só pelo fato de ficar parado uhum. me, me, me dava muita agonia uhum. contigo como é que foi sem praticar exercício, como é que foi esse, esse retorno? A primeira vontade era desobedecer os médicos, né? <laughs> aí ele me deu três, três comprimidos, né? É, é, pra eu tomar, que tinha que tomar por, por cinco, seis meses. E aí eu digo, mas eu tô bem, eu não preciso e tal. Aí, parece, aí toda manhã tinha que tomar três comprimidos e tal. E eu pensei em desobedecer, e aí não queria nem voltar a fazer o cateterismo, que era uns dias depois, eu estou bem e tal, mas aí um dia eu parei e pensei: não, é melhor eu obedecer os médicos. Aí eu me, me, me resignei, né? me submeti a todas, com todo o rigor, é, inclusive eles me proibiram andar de bicicleta, eu. Obedeci, aí depois um dia eu mandei a mensagem para o médico, doutor, mas nem aqui no centro e tal. <laughs> não, aí ele foi me liberando aos poucos, então aí eu, eu vi que não dá para brincar, é uma coisa séria, né? Eu acho que a gente, é, às vezes os médicos exageram um pouquinho, né? São cautelosos demais, mas eu acho que é, que, que é uma área é melhor pecar é, pela, é, pelo, pelo excesso, da... né? Do que pela omissão. Entendi. Vamos lá então, deixa eu te perguntar, eu acho que isso é uma coisa muito interessante, eu peço para que. Quem vem a ouvir até agora, eu acho que vale a pena ficar até o final, porque não é um mundo que eu, que eu conheço, né? É, ouço bastante sobre os sobre teus casos, pelo, pelo caso da minha irmã, principalmente. Mas, assim, tu é uma pessoa que representa muito, tem uma imagem muito emblemática, eu acho que principalmente pelos casos que tu já fez, mas, assim, pela forma, pela tua comunicação, pela ênfase, pelas estratégias, eu acho que tu toma como promotor, né? Como promotor de justiça. Queria te perguntar um pouco sobre isso, sobre, sobre essa profissão de, de ser promotor, assim, o, o início disso e os casos, como isso veio na tua vida. Olha, eu sou um promotor um pouco diferente dos promotores atuais. Né? Primeiro, pelo tempo. né? Eu tenho 33 anos de Ministério Público, então a tua irmã deve ter mais ou menos essa idade. Né? É, <laughs> menos aí. Menos que isso, né? E é, vai um, mais que uma geração, né? Eu entrei no Ministério Público quando o Ministério Público era diferente. Né? Quando a, a, a função do Ministério Público era diferente e basicamente a atuação fundamental era na atuação criminal. Hoje, o Ministério Público, depois da Constituição de 88, ele passou a cuidar de meio ambiente, ele passou a cuidar de criança e adolescente, ele começou a, a, a cuidar de improbidades administrativas, e controle de constitucionalidade, várias coisas. E aí, por um tempo. É, os promotores, então, começaram a trabalhar, a, a, a gostar muito dessas áreas dos chamados direitos difusos, dos direitos coletivos. As novas gerações, a grande maioria é isso, né? E eu sou promotor raiz, né? Eu sou promotor é, dos tempos é, em que o promotor era criminal. Eu me modernizei naturalmente, eu sou, porque eu sou professor, eu sou atualizado. Ah, a Constituição entrou ah, alguns meses depois de eu passar no concurso, né? Por isso que eu pude ser candidato por, por dois meses. Eu entrei em, em, em agosto de 1988, e a Constituição é de. Outubro de 88. E, e aí eu passei toda essa transição. Em alguns momentos eu também fui seduzido por essa a nova atuação do Ministério Público, em especial no combate à corrupção. Mas eu voltei a ser um promotor é, raiz, por isso que as pessoas até me conhecem. Né? Eu sou bastante incisivo nas minhas posições, eu adoro fazer júri. É, e acho que de todas as coisas que eu faço é, como promotor de justiça é uma das coisas que eu faço melhor e, e hoje os promotores não gostam de fazer júri né um tanto que quando abre uma uma vaga nas comarcas maiores é, a, a porta de entrada acaba sendo a promotoria do júri né porque assim que abre uma vaga numa outra promotoria os promotores pode optar né quando tem 15 15 promotorias. Então, uh, alguém se aposentou, foi para Florianópolis, alguma coisa. Aquela vaga é, é consultada. Mas, primeiro, os que estão aqui escolhem né, aquela, que, abri, aquela que, que abriu, e aí o que vem de uma outra cidade vai pegar aquela que ninguém quer. Né? Então, hoje em dia, a porta de entrada é a promotoria do júri. Aqui em Global tem duas. E eu, eu não trabalho mais diretamente no júri, né? mas eu faço muitos júris porque ah, ah, às vezes eles me convidam, os promotores jovens, às vezes eu me ofereço também. <laughs> é, inclusive, às vezes eu faço em outras cidades, porque é o, é o ambiente onde eu me realizo. Eu me realizo muito na sala de aula e. Na tribuna uh, do júri. Né? Então, eu fiz muitos júris interessantes, nós temos histórias para contar aqui, é, porque eu, eu gosto da história emblemática, daquela história que tem um quê de, de, de cinema, né? de, de, de suspense, de como a polícia chegou, como se identificou, inclusive a motivação que levou o camarada a praticar isso. Porque tem uma coisa, Rodrigo, que é bem importante. A ser dito. É, o, o, o aspecto do, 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 do direito penal, do direito criminal, ele envolve uma série de questões. E tem duas dois é, pontos que eu, eu diferencio: tem o criminoso, que é o criminoso profissional que vive disso que não trabalha e vive do tráfico de drogas, do roubo, do assalto, é aquele que fez do crime uma profissão. Perfeito. E tem o criminoso eventual, circunstancial, que pode, inclusive, ser tu, pode ser eu, pode ser qualquer um dos meninos que estão aqui. Por quê? Porque é, é um crime de momento, né? E o um homicídio normalmente ele é um, um, um crime que surge de uma banalidade, de uma discussão. É, esses dias mataram alguém por causa do do, do, do uh, a inclusive foi é, na comemoração do jogo ali do... do, ah, do, do alguma do, coisa do Palmeiras, do Palmeiras contra o Flamengo, contra o Flamengo né? né? É, teve um... Começou é. a briga... Eu vi pela imprensa. Hum. A motivação, aparentemente, teria sido essa, né? E aí vai desde uma briga de futebol, um jogo de sinuca. O jogo de sinuca é o campeão, né? Porque ali porque o cara, ali tá o cara tem uma arma, cara, é né? Sério. E o pessoal que joga sinuca, sobretudo nas regiões mais periféricas e tal, é o pessoal do serviço pesado, é, que... Sai do trabalho, vai ali, dá um tempinho, toma uma bebida, joga sinuca, e aí começa a jogar por dinheiro ou uma coisa, e o pau pega. E aí, um, um taco de sinuca na mão de um pedreiro, por exemplo, é uma arma não, é uma, uma uma extremamente de... letal. Né? Uhum. Então, é, é, e aí, então esse é o criminoso é, circunstancial. Eu já fiz júris de pessoas que não as aliás, a maioria que não tinham nenhuma passagem pela polícia. Foi o único crime que ele praticou. É? Então é alguém que, que eu levaria para minha casa, você levaria para a tua casa, sem o menor problema, porque, porque não é um cara perigoso. Né? Então aí envolve uma série de questões, inclusive da gente, né? pra, porque tu, tu pedir a condenação com ênfase contra um, um bandido é, pernicioso. É uma coisa. Aí, às vezes, tu se coloca, Pô, esse cara podia ser meu irmão, podia ser meu pai, poderia ser meu vizinho, meu amigo. Então, o, o, o crime tem todas essa, essas questões. Nós podemos até falar depois mais algumas coisas, mas eu acho, por exemplo, a crítica que eu vejo no direito penal é que o direito penal, ele, no Brasil, ele criminaliza tudo. Por isso que as estruturas não funcionam, por isso que as polícias, os policiais é, acabam é, sendo sufocados pelo volume. Por quê? Porque a gente perde muito tempo com bobagem. Né? Você, você perde tempo com humildade, que nem deveria ser crime. Eu tenho vários, vários casos. Tem um exemplo, de... assim, do que... eu, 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 eu vou te falar de um, de um, de um crime é, que até o padre Bachman. O, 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 o padre João, o, citar duas pessoas que eu, é, é, por exemplo, o, até o, o ex-prefeito Sassi pode cometer. É? Que é, por exemplo, eu não sabia que era crime. Isso eu cometi já, esse crime. É, por quê? Basta que o professor Sassi ou o padre Baco tem um sítio e compre um Motosserra lá para os cuidados. E se não licenciar esse Motosserra, é crime. Cara. Ter, adquirir, possuir é, motosserra sem licença da autoridade competente. E, cara, você precisa ter, um, ter uma licença para ter um motosserra? Até vai, né? mas qual que é o hum, objetivo? Deve ser algum idiota que para proteger o meio ambiente que achou que, que quem destrói o meio ambiente é o motosserra e não as pessoas Sim. que manipulam o motosserra, né? E aí estabeleceram essa formalidade. Eu sei que era crime. Talvez até tenha sido revogado, né? Mas era crime. É, então é uma é uma inutilidade tão grande. É uma coisa que é, vai tomar tempo de, Recurso, de um né? delegado, de um juiz, de um promotor. Para quê? qual é a utilidade se eu comprei um motosserra, né? E não fiz a licença perante o Ibama? Se alguém descobrir, vai lá, me multa, me apreende o motosserra, me tira ele, faz um monte de coisa, mas não pode ser crime, né? Até bem pouco tempo atrás, por exemplo, era crime é você dirigir sem habilitação. Não era crime, era uma contravenção, mas o equivalente a é isso. Dirigir sem habilitação. Isso é uma infração administrativa, pura e simples. Para que esse crime? E aí, é, dá um outro exemplo: o jogo do bicho, por exemplo, ser um, uma infração penal uma estupidez avassaladora, né? E aí isso toma tempo da polícia, toma tempo do judiciário, toma tempo do Ministério Público e é por isso que você acaba não tendo às vezes as energias suficientes para é, cuidar dos casos efetivamente relevantes. Caramba! Tu lembra do teu primeiro caso quando como promotor? assim um que se destaque que vem assim mas lá dos antigos um dos um dos casos que que me marcou muito foi um dos primeiros júris que eu fiz aqui em Blumenau foi do até tem uma história interessante esse caso eu cheguei aqui em Blumenau só de passagem como substituto e acabei ficando a 30 e poucos anos de um cidadão que que tem uma qualificadora Chamada dissimulação né que o, o, o homicídio é simples e o qualificado. Uma delas é a dissimulação. E tinha um rapaz chamado Tizio. É, ele ele tinha uma namorada, né? não sei o que aconteceu, ela, ela deixou dele e ele viu ela com outro cara, chamou o cara para briga, era um alemão forte. O alemão peitou ele e ele estava sem camisa, com, com a camisa na mão, assim. E, e chegou lá... É, o cara veio, ele pegou, deu só uma cutucada, pegou no coração, o cara morreu, assim, uma coisa banal, absurda. E o Zio era um rapaz normal, que não, não tinha nenhum evento, né? aquilo que eu falei, um criminoso circunstancial. Enfim, fiz o um júri, foi um o primeiro júri que eu fiz, foi condenado, né? E agora faz uns oito, uns, dez uns anos, cinco, seis anos atrás, eu estou aqui no, no centro de Blumenau, ali perto do Bom Jesus, pegando meus filhos do colégio, e aquela fila dupla, vem um camarada e, e bate na, no, meu, no, vidro. no vidro do meu carro e falou, ô, doutor Tramontim, só não lembra de mim? o cara... Te acho familiar, mas eu não lembro. Eu sou o Tizio. Pare. Aí lembrei na hora, né? É, é, ele era de cor negra, né? Mas já tava uhum. o cabelinho meio branco. Daí eu até brinquei assim: ó, negro quando pinta tem três vezes trinta, que era um ditado antigo. Uhum. Tu tá com 60 anos? Ele, não, eu tô bem e tal. E aí abriu o semáforo, eu fui embora, né? Eu toquei, falei um abraço para ti e tal. Ele só falou: doutor, eu cumpri minha pena, tô bem, estou vivendo bem e tal. E, e aí duas coisas: né? primeiro, é, que é o um importante, eu sempre fiz, tratar bem os presos. Eu nunca pisei em cima de ninguém, você não chuta cachorro morto, né? É, e ele lembrou de mim, e eu entendi que ele lembrou de uma forma carinhosa, né? Tanto que ele, ele foi me cumprimentar. Aí, até depois eu contei para alguém, falou: Mas tu não ficou com medo? Eu não fiquei com medo porque ele não tinha motivo para fazer nada contra mim, eu não fiz nada contra ele, eu apenas trabalhei profissionalmente e ele sabia que ele Caraca. tinha feito uma grande cagada. E, e aí ficou essa história né? é, que, que eu trago agora aqui, nem tinha, nem imaginei que fosse contar uhum. isso aqui. É, de um, foi um dos primeiros casos que fiz com o, o juiz, era o doutor Jorge Beber, hoje já um desembargador aposentado e tal, aqui uhum. no antigo fórum. Foi uma coisa assim que, que me chamou a atenção. É, é, quer dizer, aí por isso que eu, eu eu vejo essa questão do crime, né? Ele é um rapaz bom, tirou a vida de um outro rapaz bom por uma estupidez, por uma bobagem, por uma motivação absolutamente inaceitável. Esse é o grande drama da violência, né? das pessoas não, não conseguirem controlar os próprios instintos. Mas que, que interessante... Pelo fato de ele ter cumprido a pena, ele ter te reconhecido ter te falado isso, porque também existe toda aquela questão que a gente ouve muito sobre ah, o sistema carcerário e ele, as pessoas saem de lá pior do que. É um caso, ou é fora da curva, ou. Como é, é que tu vê isso? Porque. Eu tenho uma outra história antes que eu falo Dá sobre esse carcerário, de um júri que eu fiz logo depois, quando um tempo que nem era feminicídio. É, é, aí eu aprendi uma coisa também. É, o júri. Por Porque o júri, para as pessoas que não entendem, o júri é um julgamento cujo juiz só conduz os trabalhos. Né? Quem julga mesmo são os jurados são aqueles sete jurados que são sorteados para acessar. Né? E, e é uma coisa curiosa porque depende da cidade por exemplo a cidade a nossa região aqui é muito bom fazer juro porque porque tem a ascendência germânica né o alemão ele é pragmático né é legalista é... desobedeceu a lei tem que ser punido e não tem muita conversa você pega a região é, serrana por exemplo a região mais cabocla a região do contestado a região de lages curitibanos planalto norte eu nunca trabalhei lá, mas a gente ouve por, por, por vários colegas e tal, que lá é mais difícil condenar porque é uma, a, a, a violência é vista de uma forma diferente. Não estou dizendo que eles são, sejam condescendentes, Perfeito. mas uma região que teve guerras, do contestado, né, é, tem uma história um pouco diferente, é um povo é, que tem uma, uma formação é, bastante diferente. Então, Tanto que era muito comum antigamente nessas regiões é, a absolvição por legítima defesa da honra, né? Quando o marido matava uma mulher, pega em adultério... Caraca. é Um namorado que, que matasse a namorada porque ela teria traído... Tinha uma coisa chamada legítima defesa da honra. Que foi um, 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 um tema que, por muitos anos, é, no Brasil se discutia isso, né? Teve um famoso caso, você é muito jovem, não lembra? Do Doca Street, que matou uma atriz chamada Lila Diniz. E ele foi absolvido no Rio de Janeiro, né? por legítima defesa da honra. Então, era, era algo que, que a sociedade admitia, por exemplo, que, que o homem poderia matar a mulher para lavar Caraca. a própria honra. Hoje em dia, inaceitável isso. Hoje em dia, se for absolvido, o tribunal anula. Nem, os advogados nem levantam mais essa tese, porque hoje nós temos feminicídio. Né? Mas, voltando ao, ao ponto, que eu queria contar uma história é, que é, aconteceu em Ibirama. E é, por que, que eu estou dizendo? Porque às vezes tem, tem, tem é, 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 acusados que são absolvidos e a gente não sabe como. Cara. Por quê? É, porque tem algum valor na, na sociedade, né, que, porque no Brasil não precisa ser unanimidade, é né, por maioria. Então basta que os jurados é, sejam todos homens, por exemplo, que tenham uma formação machista, tendem a interpretar algo. De uma forma diferente, que foram um, um, um conselho de sentença, mulheres. Você vai fazer um júri de feminicídio com cinco mulheres é, no conselho de sentença, o promotor já sai ganhando de 2 a 0, né? Porque é natural pode que. A... Isso? Pode, pode, porque é sorteio, pode vir as sete mulheres, por exemplo. Depende, né? Pode vir. Eu fiz um júri de feminicídio que tinha cinco mulheres. Né? E era um caso que, naturalmente, teria para condenar e tal. Mas a, a mulher, naturalmente. Vê de uma forma diferente, até porque ela é a destinatária do, do machismo, da, da, da intolerância do homem em relação a isso. Mas o um ponto que eu quero chegar é que foi um júri que eu fiz lá em Ibirama, um caso muito interessante, de um cidadão que largou a família para. É, conviver com uma prostituta. Ele se apaixonou por uma prostituta que ele conheceu num prostíbulo e abandonou a família e foi viver com a prostituta. É, é um conselho que eu não dou para ninguém, era casar com prostituta, porque é, é, o cachimbo deixa a boca, a boca torta, né? É, não deu outra, né? Posso ser mal interpretado por isso, mas não. eu estou falando aqui do, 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 do brincando, né? E, e aí ele foi, ele, ele casou com essa prostituta, mas a prostituta continuou costurando para fora, como se diz, né? E aí, numa ocasião, ele, ele é, descobriu demais uma traição, chegou em casa e deu... Ele era, ele era um trabalhador braçal. Uhum. E ele pegou um pé de cabra e deu na cabeça dela. Meu. E ela morreu de traumatismo craniano. Ele ficou desesperado, colocou ela no carro, foi até o hospital, mas quando chegou no hospital, ele viu que ela estava morta, trouxe ela para casa de volta e não sabia o que fazer depois ele contou né que ele não sabia o que fazer ele fez um buraco nos fundos da casa fez uma calçada fez uma calçada enterrou a mulher e fez uma calçada ali e deixou e deixou cara, deixou aquele tempo não tinha telefone celular não tinha nada mas a, a ela tinha avisado ela ia para Itajaí ela ia embora e, e teria avisado que ela ia. E como ela não apareceu lá, sentiram falta dela, vieram para cá, ela tinha sumido. Aí a polícia foi investigar, descobriu uns 10 ou 12 dias depois, e ela foi. Já estava toda. De, de, de tava decomposição de composição. e tal e com imagens muito chocantes muito chocantes é, imagina você é, tinha filmado aquele tempo a, a, a pessoa o cadáver ali ainda naquela fase inicial saindo Sim. pedaço de pele uma coisa chocante tu eu tenho que ver tudo isso né? eu, eu, claro tu, tem que ver é e eu mostrei para os jurados né e pensei assim de olha isso é um júri Galinha Meio. morta, né? Não, não, isso aí não tem muita preocupação. Eu fiz a minha sustentação, réu confesso. E chegou na hora dos quesitos. Hoje em dia, o juiz só abre quatro, que é para manter, são sete. Quando dá a maioria, ele, ele descarta os outros. Porque se já deu maioria, não precisa... Ouvir. uma coisa bem uhum. boa, porque daí você mantém... Uh, uh, porque se dá sete a zero, alguém vai saber que todo mundo condenou, né? Exato. Se dá uhum. uh, 7 a 0 para o outro lado, que todo mundo absorveu. Então, assim, fica preservada a, a garantia do juiz. Mas para não me alongar muito, deu 4 Valeu. a 3, cara. No primeiro quesito, 4 a 3. Aquilo Porra. gelou, cara. Na outra, 4 a 3. Aquele tempo é, se perguntava 7, 8 quesitos. Se foi em legítima defesa, se era atual, se era eminente, se foi para defesa disso, daquilo. Foi de cabo a rabo, 4 a 3. Ou seja, tinha três jurados que queriam absolver ele queria absorver. Aí eu pô, fiquei em estado de choque, porque tá 4 a 3 basta um jurado errar no negócio, ah, mesmo, você, né? você ia, perdia, perdia o caso. E aí depois eu fui entender, eu, eu, eu trabalhava aqui em Blumenau, morava só, fui lá fazer o júri, eu fui entender. Ele era uma pessoa muito benquista, ele, ele tinha ganhado para a cidade, Várias medalhas nos jogos abertos que ele jogava botcha. né? Ah, ele, ele era uma pessoa trabalhava na prefeitura, excelente funcionário. E aí, as pessoas, né? 30 anos atrás, imagina como se pensava: seguinte, botava a culpa nela, quer dizer, a, ela da, da vítima, além de ter destruído a família dele, teria é, é, cara, causado preconceito, por ser prostituta. prostituta tá? O advogado explorou muito habilmente tudo isso e o certo é que ele ele é, quase foi absolvido e aí então a curiosidade desse caso é eu fui fazer eu fiz o júri foi condenado lá apenas acho que de 17 anos e eu esqueci quando cheguei aí eu, eu dou aula na universidade há muito tempo e eu levava sempre os alunos para conhecer a penitenciária cheguei lá na penitenciária de São Cristóvão que chama de Curitibanos né aí vai lá com os alunos para mostrar como é que funciona e tal eu eu mesmo levava a gente contratava um ônibus era bem legal uma experiência assim para os alunos conhecer essa parte do mundo real e cheguei lá o, o tô num, num local tinha um camarada lá com uma, com uma chave de fenda é, é, consertando uma cadeira de dentista aí eu olhei e ele falou, ô oh, doutor Tramontim. <laughs> Aí eu disse assim: oi, o senhor não me conhece? É, eu falei: eu não estou lembrado e tal. Ele falou, eu sou lá do... Aquele de Mirama do Júri e tal. Aí eu... eu Aí uh, veio. Na hora veio. Aí eu dei a mão para ele e cumprimentei. Mas se, se o cara quisesse me pegar, ele tava com uma chave de fenda ali. <risos> <risos> era, era, era Era na hora, assim. Então... é daí vem uma lição, né? mais uma que eu, que eu sempre digo. A gente sempre tem que respeitar as pessoas, o promotor tem que fazer o trabalho dele, ele tem que ser incisivo, ele tem que acusar, ele tem que ser... É, é, porque faz parte do papel dele. Mas nunca é, humilhar, nunca menosprezar, ofender gratuitamente. Então, isso eu não faço, por isso que eu não tenho medo de, de, de encontrar ex-réus ex, é, com os quais eu trabalhei. Não, não Mas você não tenho... encontrou algum que foi algum problema ou alguma questão que não, foi mais grave? nunca, não? nunca tive. Talvez por conta, por conta desse meu comportamento. Eu, eu sou respeitoso, eu é, cumprimento eles, eu não falo mal dele, né? A não ser aqueles casos, assim, que, que às vezes você precisa falar mal dele para sustentar a tua argumentação mas é algo que eu levo na boa assim. Que complicado por causa dessa questão do júri. Eu, eu vou te perguntar o com, quando que é definido pelo sistema que vai vai a júri popular. Isso é uma coisa que eu não sei, mas por ser uma região pequena é complicado tu tirar essa imparcialidade do júri porque realmente Talvez numa cidade maior as pessoas não tenham vínculo nenhum, Exatamente. ou seja, um difícil, é difícil elas saberem sobre quem é aquela pessoa. Ali não, todo mundo já deve ter tido uma interação por ser uma pequena região, certo. então deve ser bem complicado. Bom, tem dois, dois lados nessa questão. Um deles é por que existe o júri. Né? É, muitos são contra o júri, dizem que o, o crime de homicídio, porque o, o único crime para as pessoas entenderem que vai para júri são os crimes contra a vida. Dolosos contra a vida, tentados ou consumados. Né? Então, o que vai para a júri é o homicídio, que vai para a júri é o infanticídio, que é um tipo de homicídio de recém-nascido, e in indução a suicídio é crime, sabia? Suicídio não é crime, naturalmente, mas, mas... indução ao suicídio Caraca. também é crime, e vai para a júri, porque é crime contra a vida. E há um tempo atrás, tinha um, um projeto de lei que queria transformar o crime de estupro em crime contra a vida. Era uma estupidez, uma bobagem, porque Porque daí seria julgado pelo tribunal do júri. Eu acho que seria um tiro no pé é, por conta disso. Então, é, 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 o crime de, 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 de. Os crimes contra. O tá, que, que é a falar? eu Estava comentando sobre a questão do por, da importância do ah, júri. da importância do júri. Então, por que, que o júri foi criado? Que é uma forma. Justamente porque o homicídio envolve valores, emoção, é, contexto social e tal, que é julgado pela própria sociedade. Né? E ali você leva em conta, e os promotores não gostam disso, mas eu gosto disso. Por quê? Porque você julga ali o réu, mas julga a vítima. Você julga a vítima também. Porque tem vítima que não vale nada também, que não vale o que come, né? que importuna, que causa uma série de coisas, né? É, é, você pega aí muitos casos, as pessoas que matou o cara que já, já foi estuprador, é traficante, inferniza a vida de meio mundo. Chega um dia que ele encontra um cara mais forte que ele e ele acaba levando a pior, porque o valente é sempre assim, né? Ele tem um uhum. um, um dia ele vai encontrar, né? Ele, o valente é covarde, é, é opressor e tal. E às vezes ele encontra um cara que é mais forte que ele e aí o bicho pega, cara, né? Então tem vítima, que, que a gente até usa a expressão chamada legítima limpeza, né? Se assim como tem a legítima defesa, tem a legítima limpeza. É, é, que é possível porque até tem um, um quesito ali que se pergunta assim. O júri absolve o acusado. Antigamente tu precisava dizer por quê, se era por legítima defesa, estrito com de dever legal ou outras coisas. Hoje não. Não precisa dar a motivação. Basta ele dizer. Absolve, pronto, é absolvido e não precisa dar explicação. Por quê? Porque a ideia do júri é justamente nós sermos julgados por um par, nós, por alguém que convive no mesmo meio. Então, por isso que é importante, às vezes, a, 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 a sociedade saber quem é. Claro, não pode ser uma proximidade muito grande, e por isso que em lugar pequeno é, é problemático em lugarzinho muito pequeno. Eu, eu trabalhei em Pomerode, por exemplo, tempo que Pomerode tinha 17 mil habitantes. Então ali você conhecia todo mundo, as pessoas sabiam o nome de todo mundo. Então para o bem e para o mal isso, isso, isso pode intervir mas daí o, o próprio sistema prevê uma, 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 uma figura jurídica chamada desaforamento que é você quando existe um ambiente em que pode comprometer a imparcialidade dos jurados que o jurado como ele é um juiz leigo ele precisa ser imparcial vai para outra cidade aliás o caso que deve ter sido mais recente de repercussão é o caso lá de da Boate Kiss, que está sendo julgado em Porto Alegre né pelo, pelo que eu ouvi falar, está sendo julgado em Porto Alegre. Porque tu imagina lá em Santa Maria, com aquele monte de gente morta lá, é, cada jurado ou tem uma pessoa conhecida, Exato. ou parente, ou amigo, ou, e uma série, tanto dos réus. Como dos, do, das vítimas. Então, é, deve ter sido essa uma das, uma das justificativas. Né? É, esse desaforamento também é, é, é possível quando envolve figuras públicas, por exemplo, um, um prefeito, um vereador. Né? Então, é, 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 essa, essa figura existe. Então, eu sou favorável ao tribunal do júri porque de fato, o crime de homicídio ele tem as peculiaridades, né? Ele tem as suas nuances, e é importante que a sociedade julgue de acordo com os valores dela. Eu eu por isso que eu falo muito bem aqui do Vale, fazer júri aqui no Vale do Itajaí é um espetáculo, porque o jurado ele... Olha com atenção, sangue nos olhos, né? Porque o, é, uma, é uma região é, ordeira, é uma região pacífica, e as pessoas não podem aceitar que venha um maluco aí e fique matando, tirando a vida de, de qualquer pessoa. Então é, é muito interessante esse, esse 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 traço da sociedade, porque daí a própria sociedade cuida dos seus, dos seus conflitos. Mas não são todos os crimes contra a vida que vão a júri, né? Ou... Não, assim, ó, funciona assim. É, no Brasil, eu, eu, eu sou um crítico do nosso sistema, por isso que você demora anos para julgar. Né? É, no Brasil, a gente repete muitos atos. Só para dar uma ideia bem rapidinho. A polícia investiga. Então ela ouve todos os suspeitos, os acusados, vítimas, parentes. Enfim, ouve todas aquelas pessoas. Vem para o Ministério Público. E o Ministério Público oferece a denúncia. E aí começa o processo que tem a tramitação tal e qual um processo normal, só que no final desse processo o juiz não condena e não absolve o juiz o juiz o juiz togado. Sim. Né? Ele simplesmente pega e diz assim: vai para júri ou não vai para júri. Então a gente é, ouve toda a polícia, todas as pessoas. Houve todos eles perante o juiz, o juiz dá a sentença, o réu recorre. Vai para o tribunal, vai para o STJ, muitas vezes vai para o STF. Aquele caso do Pimenta da pimenta Bueno, aquele de, de São Paulo, um jornalista que era editor do, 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 do jornal é, é o Estadão, de São Paulo, ah. ele matou a namorada, demorou acho que 15 ou 20 anos, né, porque tinha dinheiro, tinha recurso, levou até o Supremo. né, Para dizer se vai ou não vai para a júri. Aí, quando vai para a júri, é um outro julgamento, Ouve-se todos de novo, por quê? Porque o destinatário, que é o jurado, não sabe o processo. Então, a ideia legal é a ideia do júri americano, que a gente vê nos filmes, que é o seguinte: o, a polícia faz a, a, a apuração, né? Se faz um, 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 um processamento bem simples e o juiz simplesmente diz, vai a julgamento. E quando vai a julgamento, aí convoca-se os jurados e a instrução do processo é feita para os jurados, que é quem vai julgar. Aqui a gente faz um caminho muito pesado, muito tortuoso, só para decidir se vai ou não vai para júri. Né? então e, e o que e o que precisa para mandar para Júri que tenha a autoria determinada e que tenha a materialidade ou seja que o crime aconteceu e que o crime foi praticado por você por mim é tão insano porque às vezes o réu é confesso o réu confessou na polícia se tu perguntar para ele, ele confessa ele confessa lá no confessa três ou quatro vezes então para que isso né é pura perda de tempo gasto é, energias que são que são colocadas é, desnecessariamente é, num caso que não precisaria porque porque você já teria instrumentos para isso claro. é claro tem casos que às vezes eles são bastante nebulosos tem casos às vezes que o promotor denuncia e o juiz não manda não manda pro pro, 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 pro júri diz não eu eu vou absolver ele porque o juiz pode absolver se ter escancarado legitima defesa e Entendi. por aí afora. E, inclusive, o promotor pode lá na sessão do tribunal do júri pedir absolvição. Você faz tudo isso e aí o promotor pode chegar lá e dizer assim: olha, eu acho que esse caso não é caso para condenação e eu requero a absolvição. Por isso que o trabalho do promotor é legal, porque ele. Normalmente ele pede para condenar, mas em alguns casos ele pode já pedir. Exemplo, esse eu já, já me aconteceu. Esses casos de legítima limpeza, né? É, teve um caso, não faz muito tempo, de um senhor de 80 anos, aqui no, no bairro Garcia. É, é, ele ele tinha um vizinho que era drogado, bêbado, virado num, num chapéu velho. E, mas esse senhor tinha 80 anos, mas era um senhor forte, né? e um, um, um caboclo assim firme posições firmes e o cara foi lá e começou a discutir com ele mandou o cara embora ah, vai para vai para casa tal e o cara foi para casa e veio com um pedaço de pau dentro da casa dele o, o tava meio bêbado deu uma paulada no velhinho acertou o velhinho se defendeu mas tinha uma faca de cozinha ele pegou e, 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 e matou e mas ele, aí o velhinho pegou e deu umas 20 facadas né é, mas estava escancarado legítima defesa né então o nosso sistema autoriza matar se um cara chega na minha casa invade a minha casa eu meto, meto chumbo, cara. Você também tem que meter chumbo, e eu acho, por isso que eu sou a favor do, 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 do porte de arma na, na, na casa, né? Eu acho que o cidadão, a, a minha casa é a minha fortaleza, é o meu, o meu asilo inviolável, e lá dentro só entra quem eu quero. Quem eu deixo, quem eu permito. E agora vai um cara lá me, me assaltar, vai me roubar, vai é, querer violentar minha filha, o que, é que eu vou fazer? Mete chumbo. E aí, nesse caso, não vai nem para júri. Né? Então, Entendi. o sistema prevê esse tipo de, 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 de freios, né? esses contrapesos. Caramba, é que meu tem tanta coisa interessante do que você está falando e que realmente são coisas que a maioria das pessoas acha que não sabe. Quem é do meio jurídico ou do meio do direito, acho que pode ter uma certa noção, mas essa questão de, da composição do júri, eu não fazia ideia. Isso é interessante. Como tu analisa quando. Beleza, foi a júri. Tá. Como você, como promotor, analisa a estratégia? Como é que vem a informação? Vem que nem figurinha, vem como um relatório? O que, que tu consegue ver do júri e a partir disso que daí tu monta a estratégia? A, assim, ó. É... Eu, eu, eu não, não sou tão assim. É... Porque, no fundo, eu sou um ingênuo, cara. O pessoal diz que eu não sou ingênuo, eu sou um ingênuo. Eu, eu ainda acredito assim, na boa fé das pessoas. Por quê? Como é que se formam o, o, os jurados? Os jurados tem uma lista lá de quase 400 pessoas, tem uma lista grande. Aí, quando tem um julgamento, o juiz sorteia 25 que vão fazer parte desse, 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 dessa sessão que a gente chama. E lá no dia do julgamento se chama sete. O promotor pode recusar três e o advogado pode recusar três. Né? Por isso que é preciso ter, no mínimo, é, 16, se não me falha a memória, não lembro mais de cabeça. Assim. E, e o que, que é isso? Aí tem um pouco de estratégia. Então, por exemplo, se é um feminicídio, eu, naturalmente, como promotor, eu é, recuso o homem e quero colocar a mulher. Né? Mas tem, por exemplo, um engenheiro não conselho dizer ah, vem engenheiro, cara. Engenheiro é matemático, cara. Tem um camarada com sobrenome alemão, por exemplo, né? É, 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 é chamado Gerhard, né? Schmidt. Ah, pode vir, cara. Pode vir, por quê? Porque eu acho que o alemão é mais intolerante com essas coisas, né? É, é, vem uma mulher, traz para cá, vai julgar... Um, e, e o advogado faz o contrário, né? Sim, é, exato. Uma mulher, <risos> ele sorteou a mulher. Tem profissões, por exemplo, que elas são mais sensíveis. Vai um, vai um psicólogo, por exemplo. Né? Para a cabeça de um psicólogo, tem muita coisa justificável. Mas uh -huh. ah, para a cabeça de um engenheiro, não, cara. Né? Para a cabeça de um, de um artista. Tem muita coisa justificável. O artista é mais tolerante, mais compreensível, é da natureza dele. Não estou dizendo se assim, é errado, certo? Sim. Mas tu pega um, um alemão lá de Pomerô de Fundos, por exemplo, um <laughs> alemão da Tatutiba aqui de Blumenau, é, isso aí é, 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 um, é um abraço, né? Uhum. Porque, porque ele tem valores é, muito claros, muito definidos. Então, Exato. esse tipo de, de, de estratégia é, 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 se, se utiliza, né? A gente pode pesquisar a vida do jurado. Hoje em dia, por exemplo. É muito comum, com a vida exposta aí, vai no Facebook, vê se ele é favor Imagina. de pena de morte, se ele é abolicionista, se ele acha que, que cadeia não deve existir, porque tem um monte de gente que acha que polícia é opressora, que promotor é um bicho papão. É, que tem que para o inferno porque tira a liberdade das pessoas é, até ele não tem um problema na vida dele né porque tem tem um problema na vida dele ele quer que a pessoa vá para cadê uhum. então é, é, tem essa perspectiva que eu acho que ela é bastante importante que que vale a pena você prestar um pouco de atenção é mas de, deve ser deve ser não é é uma estratégia que tu tem que montar ali né uhum. a teu favor mas realmente como é que são? Eu acho que vamos falar sobre os casos, porque eu acho que nesse caso vai dar para entender um pouquinho desde a parte de quando tu seleciona o juiz Se tu puder nos fazer navegar pela tua mente durante alguns dos processos, eu acho que tu teve alguns que foram muito emblemáticos, né? Eu acho que qual que para ti foi o mais emblemático para ti? Tem dois casos que me chamaram bastante a atenção. Eu já não falo mais Aconteceu aconteceu nos dois. O primeiro foi o caso da Tamara eu falei, o pior crime de toda a minha carreira. Depois teve o caso da Bianca Varros, que eu disse foi o pior crime. Aí agora eu ia fazer esse júri do. que seria também um dos piores, é esse é, do rapaz que matou a mãe e a filha aqui no, no bairro Tribés. É, é, tem nuances diferentes, mas o caso, o caso é, Tamara, para lembrar para as pessoas, foi um caso que aconteceu de uma menina ali na... na. na o chefe Mais ou menos perto da minha casa A pessoa errada Estava no lugar errado Na hora errada Ela estava no ponto de ônibus E passou um maluco lá E pegou ela Isso se soube depois né Pegou ela, colocou ela no carro ponto de ônibus Sabe para lá onde ele levou Violentou ela é, Levou ela Lá perto de Ilhota e, e ela foi encontrada 10 ou 12 dias depois é, morta em estado de putrefação esse foi um júri que foi uma das primeiras vezes que eu vi a plateia estava cheio uns oitenta por das pessoas choraram no momento que eu fiz uma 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 fala é, que foi o seguinte aconteceu assim ó ele ele é, é, fez todo esse trajeto né Chegou lá, ele é, matou ela usando o extintor, deu um extintor na cabeça dela. E ela a, depois a polícia fez a investigação com a câmera que tinha num, num, num comércio ali na frente onde ela, onde ela estava. A, com, através de câmeras é, é, de câmeras da da rodovia da, né é da, é, da, n, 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 da vizinhança certo. e tal fez todo o trajeto chegou chegou até ele né? e ele negava ah, ele e negava. e aí a polícia foi até ele deixou o carro lá com o familiar dele lá em rodeio foi lá e encontrou o extintor, o, o extintor com uma mancha uma mancha de sangue é, e aí ela foi encontrada em estado é, de putrefação, é, amarrada atrás com os cadarços do, do tênis dela. É. E aí que foi uma coisa assim, chocante, porque tinha uma coisa. E é por isso que eu, eu estudo o processo, cara. eu estudo, eu, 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 eu fico assim, é, eu durmo pouco, né? então eu levo para casa, eu, eu pego detalhes, porque às vezes o segredo está no detalhe. E tinha uma coisa muito curiosa. Essa menina foi raptada no dia 22 de junho e foi encontrado o corpo no dia 4 de julho. 3 ou 4 de julho, ou seja, 12 dias, 10 ou 12 dias, 11 dias depois. E a polícia civil fez uma bela investigação e teve uma coisa que me chamou muita atenção, que foi o laudo pericial. Né? E o laudo pericial, feito pelo nosso valoroso IGP, é, de uma coisa bem importante porque a gente queria provar também o estupro né para provar o estupro é, eles pegaram lá um, um, uma... um resto de sêmen né uhum. só quando como fazia bastante tempo esse sêmen já não dava para fazer o DNA porque tinha Caraca. perdido as propriedades tá mas uma coisa curiosa que que é o cerdo que eu quero falar que foi muito curioso é que o perito disse que a provável morte dela, ele pegou as larvas, né? Que uhum. tinha, e pelas larvas eles conseguem, laboratório, mais ou menos dimensionar quanto, quanto tempo antes ela se formou. Né? É, porque senão vira mosca e tal. É, enfim. Eles... E aí o perito dizia o seguinte: que ela. que ela. ela não morreu Que né? ela não. Que ela teria morrido no dia 27 ou 28. Bom, ela foi raptada. O cara foi preso no dia seguinte, 22, 21, 22 de junho. Ela foi encontrada no dia 3 de julho. E o perito disse que a provável morte dela teria acontecido no dia 26, 25, 27. Que diabo, cara, esse negócio. Qual é a explicação para isso, né? E aí a explicação que eu dei, e aí por isso que daí todo mundo chorou, porque qual é a explicação? E eu estou convicto disso. Por quê? Com base na experiência. Né? Fazendo só um parêntese. Uma vez, tive um outro caso aqui é, que aconteceu é, de um camarada que é, é, raptou uma mulher, bem parecido com esse, estuprou, é, pegou gasolina, colocou no carro dela, deixou ela dentro e, e botou fogo. Né? Mas ela não morreu. Sabe por que ela não morreu? Porque... É, é quando é, ele colocou fogo ela conseguiu coisa não sei se destino Deus o que, que foi ela conseguiu pular para fora e aí ele era um era um motoboy que fez isso né ele pegou e deu uma capacetada nela e deixou ela ela a, a, ali com o fogo ali e pegou e foi embora né? achou que tinha matado ela é, uma coisa assim do destino, né? Como é que essa mulher foi salva? Ela estava ali já pronta para ser queimada. Dois motoqueiros estavam passando na BR, ali perto do Laterra, ali mais ou menos, na 470. Ele entrou numa ruazinha ali. E aí os, os motoqueiros viram um carro lá longe com fumaça, foram lá. Naquele momento, ela recobrou os sentidos e chamou socorro. E eles foram lá, tiraram ela. Dois pedreiros que estavam indo trabalhar em Itajaí, tiraram ela, salvaram ela e aí ela, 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 ela viveu. Por que eu estou dizendo isso tudo? Que daí, com base nisso, e foi na hora que surgiu isso ali, o advogado falou: porque não existe prova de que foi ele que matou, porque ele foi preso no dia. É, 22, 23, e o perito diz aqui que ela morreu provavelmente no dia 26, então foi outro que fez, aquela história toda. E aí eu lembrei daquele caso, e aí eu apresentei a explicação, que para mim ela é absolutamente lógica, que foi o seguinte, ele deu o, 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 o extintor, ela desmaiou, achou que tinha morrido, né? e só que não morreu, só que não, né? não uhum. teve a mão divina que levou um pedreiro lá, ela estava amarrada. amarrada. Ela não conseguiu, e a amarra era uma amarra forte, ela não conseguiu se amarrar e ela seguramente morreu de fome, né? Ou de, de, de sede, ou de... desidratada. Aí, quando eu falei isso, né? Aí, uma, uma pequena encenação que seguramente ela teria chamado mãe, mãe, pai. Aí, tu imagina a, a mãe ali ouvindo essa sessão ali. É, começou a gritar, a chorar, eu até me emociono, e aí a plateia toda começou a chorar porque foi uma coisa impactante, né? E eu tenho absoluta certeza que foi exatamente assim que aconteceu. Quer dizer, é, aí eu construí um argumento, mas um argumento sólido, baseado numa experiência que eu tirei daquele outro caso lá do, do cara que deu a capacitada, achou que tinha matado, foi embora. Esse maluco aí da Tamara, então, ele seguramente achou que tinha matado, foi embora. E na verdade não tinha matado. Se ela tivesse ficado num lugar em que ela gritasse e alguém ouvisse, mas ela estava num lugar assim que era perto de uma. De um, de um, era numa cerca lá e uhum. tal. Estava a uns 300 metros da, da BR-470, aquele barulho passando ali. Seguramente ela morreu de fome, de frio, enfim, de, dessas tristezas tristeza todo Mês de julho, né? Imagina. Então, é, são coisas impactantes assim. esse Porque ela não conhecia o cara. Ela estava é, pegando o ônibus como qualquer menina, filha minha, irmã, uhum. tal, podia estar tá pegando o ônibus, ia visitar umas amigas. É, o cara simplesmente pegou ela, poderia ser uma outra, estava né? uhum. no lugar errado. E aí teve uma uma, uma, uma menina de 21 anos, cara, quer dizer, na flor da idade. Eu, eu tenho vontade de matar um cara dessa. Isso aí para mim tem que ser pena de morte pro cara desse. Hum, eu sou implacável, porque, porque é, uma, é uma morte desnecessária. Vamos, vamos considerar uhum. que, que se ele podia estuprar, fazer. Não, sim, não tudo, podia, sim, mas enfim. Sim. Tudo isso é, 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 teria eventualmente alguma justificativa numa loucura sexual dele tal. Agora, por que matar, cara? qual a necessidade de fazer isso cara? quer dizer uma morte absolutamente cruel né sem, sem qualquer justificativa então são casos assim que, que me chocam e se eu ficar contando assim eu falo a, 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 a noite inteira porque eu, eu fiz muitos juros interessantes eu tive o privilégio de, de, de fazer de apreciar esses casos com, com, com peculiaridades assim muito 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 ímpar. Por exemplo, o da o, esse não foi pelo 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 pela ação em si por formação comum, mas pela pela forma. Foi o caso da Bianca Varros que ele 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 foi na casa dela, né? A mãe dela abriu a porta dona Sônia e ele entrou e ela fugiu, correu, conseguiu entrar dentro de um pequeno lavabo. Mas não conseguiu, ela, ela conseguiu fechar a porta, mas o cara era forte, empurrou, abriu, foi lá e meteu uma bala no, no nariz dela, na frente da mãe dela, cara. Aí eu vi uma outra consequência, né? Que ele, na verdade, não matou sua filha, cara, ele matou a mãe, Sim. matou a mãe. Essa mãe, quando ela foi conversar comigo, ela, conhecia é meu trabalho, ela queria que eu fizesse o júri, pediu, claro, o que eu faço, obviamente, e, e era uma mulher muito espirituosa, coração bom, a pessoa boa. E eu via nela assim, aquele aquele peso. Era uma mulher, era um, era um cadáver ambulante. E aí depois que terminou o júri, ela veio me deu um abraço, e ela disse: "Ai, assim, ah, doutor, eu já posso morrer em paz agora", né? E depois nunca mais tinha visto ela. Aí quando na durante a campanha, por acaso eu tava andando na rua, para um carro, uma pessoa falou: "Eu quero falar com o senhor". Era a dona Sônia, ela me deu um abraço, me agradeceu mais uma vez, e uns 15 dias depois ela, ela morreu. Né? Essa morreu de, de tristeza, cara. de tristeza. Então, esse rapaz que matou a Bianca Vargas, ele matou um pouco o pai dele também, que é um homem decente trabalha a mãe dele uma mulher decente são meus vizinhos lá moro lá perto da minha casa uh, não dá 300 metros fiquei sabendo isso depois né? é, soube que é uma família de bem e, e o filho é, não controlou os instintos fez uma uma crueldade foi uma coisa terrível e matou duas famílias né porque porque a família da, do, do acusado também sofre cara claro é, eu tenho filhos né quem tem filhos sabe disso tu vê o teu filho fazendo algo desse um filho que você criou que você ensinou que você tem orgulho dele e aí de repente do dia para noite ele vira um monstro né e, e isso é muito dolorido eu já falei com pais com pais de, de, de acusados né e nem se fala da família da vítima, né? Porque da família da vítima é uma coisa é, terrível. Então, nesse caso, me, me chamou pela forma brutal da, da, da execução, uma coisa assim terrível. Alguém te pergunta isso? Porque, assim, tu tá ali fazendo o teu trabalho, Sim. baseado nos teus valores, baseado na justiça. Mas tu absorve essa carga também, né? Essa carga psicológica que eu digo. Sim. Assim como tu falou da mãe, da família. Eu acho Sim. que todo mundo sofre, mas ao mesmo tempo tu tá todo momento analisando aquilo. Tu tá indo nos detalhes. Isso às vezes não, não te pega de, de... bem isso. Não só da emoção, mas, pô, é uma carga muito é, pesada. Pesado. Tu sabe que com o tempo a gente vai, vai aprendendo um pouco, né? Eu, por exemplo, é, é, esses casos eu... Eu estudo, me envolvo, eu vou lá no local. Eu sou um promotor da velha guarda mesmo. Eu não fico preso aqui ao, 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 às imagens. Não. Eu vou lá no local para saber como aconteceu. Porque daí fica mais fácil para eu falar com conhecimento de causa, argumentar. Né? Então, nesse caso, eu fui lá na casa da dona Sônia para saber onde é que ele tinha. É, entrado matar ah ele pulou o muro tal porque depois o advogado ah mas não podia pular o muro eu vi que o muro era, era relativamente baixo e tinha uma, uma árvore do lado ele pulou isso cima da árvore e pulou para dentro então aí seu advogado vem com que não você não conhece as coisas eu fui lá e eu vi que era possível ele entrar né aí via onde ele foi o banheirinho onde ela morreu e tal então tu tem uma vivência tal. então eu me envolvo muito mas eu tenho uma capacidade eu acho que isso é uma qualidade minha eu acabou o caso eu é só história aí é só como eu estou falando para ti aqui é... algumas coisas ainda né me emociono e tal mas é aquele momento e vou embora eu é... por exemplo tem promotor que fica 15 dias estudando o processo não é? eu estudo um dia antes, dois dias antes, que daí a memória fica fresca, né? É, faço todas as, as, as avaliações e eu tenho daí condições, né? de, de me envolver, de compreender, porque o, o promotor precisa de ter credibilidade. Né? Vai, vai argumentar alguma coisa para alguém? Se você, se o cara, se o jurado por não ver que o cara tá tá falando Coisa que não sabe, tá chutando. Não, você tem que ter credibilidade. Ah, Para tudo na vida você precisa ter credibilidade. Porque com a credibilidade você adquire o respeito. E aí, com credibilidade e respeito, aquilo que tu fala tem um peso impressionante. Né? Então, é, são coisas assim que que que, que chocam, né? mas ao mesmo tempo. Elas te dão essa, essa capacidade, essa possibilidade, melhor dizendo, de você é, apresentar os fatos como eles são. E aí quem vai julgar é o jurado que vai dar a pena, é o, é o juiz e por aí fora. Eu queria ter visto, eu não tive a oportunidade de ver um, um júri em que tu estivesse lá, mas. Tem alguma forma que tu está pensando na hora, tu analisa, assim, para quem tu olha, como tu olha, como é importante, assim, o. Ou visões que te impactam dentro do ambiente seja da família seja assim ó eu, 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 eu tenho limites assim nessa questão da emoção assim né eu, eu, eu falo para a família da vítima tudo mas eu, eu não não uso jogo baixo nunca faço e que isso é o jogo baixo é o jogo baixo do cara é, por exemplo você usar algumas coisas Pessoais, né, é, de alguém, falar mal do advogado, falar mal disso, daquilo. Não, essas coisas eu não faço. Eu mais ou menos é, me concentro naquilo que é o processo, né? justamente porque eu acho que eu não fico fazendo piadinha, não, um, umas, umas pegadas tu tem que dar, porque às vezes a bola vem. Que canto tu tem que chutar, né? Tu cara, lembra né? de alguma que foi assim umas, umas tuas que assim, que foi porrada assim? Que... Não, é, é, uma delas é, é, foi é, que eu, que nem foi muito original, minha, porque foi a, a uma colega minha que tinha feito isso e ela me contou e eu achei muito legal. Que foi porque todos esses caras que matam mulher, eles sempre dizem que foram. Ah, eu fui lá para tentar me reconciliar, eu fui lá para tentar entender o porquê da separação e tal. E esse caso da Bianca foi assim: ah, porque eu, eu queria reatar com ela, o que tu foi fazer na casa dela? Tinha terminado. Não, porque eu fui lá para reatar e tal. Daí eu falei ah, ah, é, porque ele não queria responder. Eu usou os direitos do silêncio. Eu só, foi uma pergunta. só uma pergunta. Era isso, então, tu queria reatar? Era. Tu foi lá com esse objetivo? Sim. Então, eu só te faço uma única pergunta. Se tu queria reconquistar a Bianca, por que que tu não foi com uma flor e sim com 38? Né? Aí desmonta né cara desmonta. desmonta porque porque é um argumento que é ele é, não, ele é acaba, acaba, que acaba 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 né daí o, qualquer pessoa que, que eventualmente estava ali meio pensando não, essa é uma lógica irrefutável então essas coisas todas tem uma que até a, a tua irmã né para quem não sabe a, a irmã do Rodrigo foi é, Colega nossa aqui, do, trabalhou no Ministério Público e hoje é promotora em São Paulo. Aí ela fez um júri, e daí esses dias ela disse: é uma expressão que eu sempre usava, que tem uma coisa que é tão óbvia que até as, os peixes do Sul sabem que é assim. Daí ela falou assim: eu usei muitas coisas que ela via os júris, participava e tal, só não me, me deu vontade de usar essa expressão é, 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 que até os peixes sabem. Porque tem coisas que são óbvias, né? Óbvias. Então não precisa ficar. Questiono. eu até entendo os advogados né porque às vezes a coisa está é, tão tão na cara assim que fica difícil para o advogado arrumar um argumento mas o bom advogado cara, ele às vezes ele ele às vezes te te surpreende né teve um caso que que eu perdi né eu perdi, para mim eu faço o meu trabalho, né? Sim. Mas o perder no sentido do promotor é quando o cara foi absolvido, né? É, foi um caso ali em Daial, eu fui promotor muitos anos em Dayal E em Dayal teve um caso assim muito pitoresco, que foi uma, um, é, uma briga entre prostitutas, duas prostitutas. E a ré, a que matou, era surda, muda. Analfabeta, negra, ou seja, tudo aquilo que, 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 que faz com que ela seja uma, uma vítima mesmo social, né? Uhum. E ainda prostituta, coitada, né? E foi um, um caso que aconteceu dentro do prostíbulo. Elas brigaram por causa de um cliente, né? Teriam brigado por causa de um, de um cliente. E, e a outra, a, a vítima que morreu, foi ela não sabia o que nunca se sabe o certo que acontece dentro de uma zona, né? E, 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 e aí ela pegou uma faca de cozinha e deu uma facada bem aqui. cara E a, e a, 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 a colega dela morreu na hora, ela deu dois passos, caiu morta, né? Ela foi presa. E aí tem uma coisa muito curiosa que aconteceu: qual foi que o interrogatório ele é um, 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 um momento importante porque é ali que o réu faz a defesa né só que ela era surda e muda. muda e como é que ela vai apresentar a versão dela que ela podia ter uma versão razoável né Sim. de que a outra tentou bater nela tal e aí o a promotora que trabalhava no caso eu só fiz o júri né? a promotora trabalhava no caso assim, uma, uma moça jovem muito é, talvez um pouco iludida ah, porque tem que nomear um intérprete né? aí era uma professora da FURB, que dá aula que é capacidade. só que a professora foi lá, não consegue por porque ela é analfabeta analfabeta na escrita no convencional uh -huh. que tenho... e, a, e analfabeta na linguagem ela só sabia a linguagem de, de, de sinais e aí o juiz não teve como interrogar ela a promotora recorreu Dizendo, não, tem que interrogar. Aí foi para o tribunal, o tribunal disse assim: olha, é, é, como é que tu Faz vai interrogar? Se, não, não tem o que fazer. E aí voltou para fazer a audiência. E o que, que a gente resolveu? Fez o seguinte: pegamos o um irmão dela, que sabia a linguagem do cotidiano, né? E aí, ele a gente perguntava, ó, pergunta por que, que ela matou. Daí ele... Ah, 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 tá, aquela coisa do cotidiano. E ele conseguiu apresentar uma versão, mais ou menos. ali tá. Só que ele foi para o júri, cara, tem que repetir tudo de novo. E aí, como é que nós vamos fazer esse negócio? Né? Tem uma curiosidade. Eu, quando era... É, tinha, acho que, 8 ou 10 anos de idade, tinha... Foi morar na casa do meu irmão morava lá da casa do meu pai, um surdo mudo, chamado Tchora. E eu cresci é, ali, o Tchora ficou lá uns três ou quatro anos, e a gente falava com o Tchora tudo, cara. Eu queria falar sobre namorada, namorada era assim, a, o nome das pessoas, ah, um era um, outro era assim. Mas era uma linguagem de, de sinais, digamos Sim. assim, né? Então alguma coisa eu sabia. E aí foi fazer o júri, algumas coisas eu entendia mais ou menos uhum. uma perspicácia e tal só que daí foi foi o seguinte o advogado era muito habilidoso era um advogado é, um gaúcho que foi prefeito de, de tapeima aqueles políticos das antigas uhum. e ele veio com uma conversa e ela, ela respondeu o processo ela ficou presa uns seis meses eu acho que foi em liberdade e aí ela estava trabalhando lá no oeste no frigorífico da não sei se lá da Sadia Perdigão, lá Aurora, e, e ela estava trabalhando cortando frango, né, cara? Ela matou uma faca. cortando frango. E aí, esse cara usou um monte disso. Dizendo que ela não era perigosa, que ela é uma mulher que, se, se ela fosse perigosa, a, a, a empresa ela não teria dado isso. Não dá uma faca, ela nunca fez isso. Trabalhava quatro anos, estava vivendo a vida dela e tal. E aí foi, foi absorveu, cara. e absolveu, cara. E aí, no final, eu, até eu estava torcendo para ela ser absolvida, sabe? Porque ele ele convenceu de uma forma, porque era, era uma miserável, coitada. O mundo conspirou contra essa moça. E, de fato, nesse caso. Depois se levantou, a vítima era drogada, né? a vítima era problemática, teria brigado já com várias outras prostitutas, não tinha uma ética no trabalho dela ali, porque a vítima era mais bonita e a, e a, e a ré era mais acanhadinha, e nesse, nesse ambiente isso faz diferença e tal. Parece que ela humilhava, chamava a outra de, de negra, e um pouco de racismo Sim. e uma série de coisas. E aí isso tudo o advogado trouxe. Explorou e aí o jurado absolveu. Então, por isso que eu digo que às vezes é importante o julgamento assim dessa, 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 dessa conotação, é porque daí a perspicácia do do, do do cidadão comum, sem o tecnicismo, sem uh, a, o formalismo, facilita muito a, a apresentação das Meu, coisas. mas assim, eu tenho uma curiosidade quanto a. Não é uma sensação de injustiça nos casos, mas. Com advogados criminais. Pô, deve ser uma, um dilema muito complicado tu defender casos. Por exemplo, tu contra um advogado que tá defendendo um cara que é um, sei lá, um, comprovado um criminoso. Eu, eu fico pensando, pô, deve ser muito difícil, e acredito que tem. Existe, acho que existe o mérito da profissão da pessoa ter que defender, e eu entendo. Sim. Mas acredito que existam também situações em que, meu. O advogado é pai, é. É, mas é filho, assim, ó, o advogado é cidadão, de olhar né? e falar assim, ó, olha, tu cometeu o crime. É fato isso. Eu, sabe, eu tenho aqueles problemas com o dilema moral da pessoa tentar achar uma forma de desviar Sim. e inocentar a pessoa de um crime, mesmo é, sabendo que ela cometeu é. esse crime. Uma coisa é eu tentar diminuir a pena, é. a outra é eu tentar fugir e inocentar a pessoa de uma coisa que eu sei que ela cometeu, é. saca? É. Eu teria muita dificuldade. Então, eu, por exemplo pessoal, é, já tenho tempo para me aposentar, já uns quatro, cinco anos, mas ainda tenho sangue na veia. Gosto de trabalhar, gosto do que eu faço. Mas começa a analisar perspectivas. E como eu sou professor há muitos anos, é né, tenho muitos ex-alunos bem-sucedidos. E eu já fui convidado por alguns ex-alunos para eu me aposentar e ser advogado, né? E, eu, e a área talvez que eu, que eu mais entenda, né? Porque eu sou professor de direito penal, né? É, tenho digamos assim um certo nome na, na, aqui na cidade na região né? trabalhei em Daial Pomerode aqui em Blumenau Gaspar tudo então é, é, o convite era para eu advogar e fazer júri né uhum. aí eu recusei é, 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 peremptoriamente porque primeiro que eu iria manchar minha biografia quer dizer se eu fiquei 30 anos querendo botar Assassino na cadeia, como é que do dia para a noite eu vá eu vou me apresentar para a sociedade de para pedir para absolver? Aí eu vou perder o quê? O respeito e a credibilidade. Né? Então eu acho que o trabalho. É, é... Aí alguém diz: ah, mas tu vai ganhar um monte de dinheiro? Eu digo: Pô, cara, eu gosto muito de dinheiro, cara. Aprecio o dinheiro e as coisas que o dinheiro me dá. Mas eu não vendo a minha alma por dinheiro. Né? Então eu, eu não aceito. Não diga que um dia eu não vá advogar. Daí, um outro advogado, um advogado muito bom, não mas quem sabe então para tu ser assistente de acusação <laughs> bom aí aí a gente aí pode estou... pensar né porque daí eu vou fazer exatamente a mesma coisa trabalhar junto com do lado do, do ministério então eu eu não conseguiria fazer isso sabe Rodrigo não não eu acho que eu não tenho a embocadura para isso sabe e eu não estou aqui de jeito nenhum falando mal de advogado sim, criminalista sim. é importante é fundamental porque advogado bom como você bem pontuou não é só o que absolve é o que equaciona uma pena né? consegue é. trazer uma pena para um patamar um pouco melhor porque porque o promotor pede o máximo né e o advogado naturalmente vai tentar trazer para um homicídio simples né? criar um ambiente que seja diferente então às vezes é uma vitória muito grande você você só desclassificar então é possível isso acho que o trabalho é importante eu me relaciono sempre muito bem com os advogados tenho uma forma respeitosa de tratá-los e tal embora pensando é, diferente justo e é. pela sua tua visão e é, é muito claro os teus valores o como tu tu vê o mundo a sociedade tanto até por questões políticas dando aula tu ainda dá aula né hoje? ainda dou como é que está essa tua visão sobre como os novos alunos as novas gerações na faculdade veem a tua forma de olha eu, eu é, talvez uma das coisas que me facilita no trabalho do júri é que eu é, sou professor. Então, quando eu vou fazer um júri, eu dou uma aula. Né? Então, para mim, não tenho muita dificuldade. Tem gente que fala, pô, mas tu não te prepara para o júri? Não, eu conheço o processo, eu chego lá, não faço mais roteiro, nada, escrito, vou falar isso aqui. Não, já chega assim e faço. Eu tenho uma, antes disso, fazer um, um parênteses, que eu é, tenho uma, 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 uma vivência é, pessoal é, nessa questão do júri, dos homicídios porque eu venho de um lugar que na época que eu era adolescente era muito violento eu sou para quem não sabe eu sou do extremo oeste da Santa catarina uma cidade chamada campo Erê perto da argentina perto do paraná e que é, era essencialmente é, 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 colonizada por caboclos né um pouco do pessoal aqui da, da região do contestado eu gosto muito da história do contestado e tal e é o pessoal que tem um sangue mais quente, sabe? Que tem valores diferentes. Você raramente vê um, um, um descendente europeu, sobretudo alemão, austríaco e tal, armado, né? Dificilmente você vê ele se envolvendo em crimes de homicídio, briga e tal. É, é, já o, o, o caboclo, até pela própria atividade do interior, anda, anda com facão, anda com faca, uhum. é, corta o fumo para fazer o palheiro, é, descasca a laranja, a me... corta a unha do pé, a mesma, a, a mesma, a mesma coisa, faz tudo isso. Né? E, e aí então, a, a, o lugar onde eu nasci, a minha, a minha comarca lá, a, onde é a comarca, é, era na época famoso. Pela prática de, de crimes eh, violentos. E eu eh, eh, cresci na, na nossa comunidade, onde meu pai mora, meu pai faleceu faz alguns dias, mas enfim, que ele morava ali, minha mãe, minha família mora moram. Assim, eh, teve muitos, muitos homicídios lá. Eu vi homicídios. né? Em festa de igreja. Eu vi, eu vi, eu vi, quando tinha lá 13, 14 anos. Nossa. E a gente ficava até assistindo, cara, né? Porque eu dava o, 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 a, a briga, você via lá, às vezes era só só porrada, tal, cadeirada, mas às vezes tinha uma garrafada, faca lá, é, garrafada e tal. E eu, inclusive, teve dois, dois meninos que estudaram comigo do lado que praticaram um homicídio que foram é, praticaram homicídios, né? É, foram julgados e tal, foram condenados, cumpriram pena. Amigos meus de infância. Até pouco tempo atrás eu fui, eu fui é, lá, sempre vou, visito meus amigos, né? E, e aí eu fui numa numa, numa num boteco lá com a minha esposa da época é, tomar uma, uma cervejinha. E aí veio um deles, que eu sabia que tinha praticado já homicídio, e ele vira e fala assim, ah, mas eu quero tirar uma foto com o daí meu amigo, promotor, não sei o Tirou uma foto minha, mas é meu, é meu amigo de infância, nós é, brincamos junto, crescemos junto. E, então, eu, eu convivi muito com, com, com esse ambiente, tive amigos de infância também que foram mortos, né, vítimas de, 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 de violência Caramba. e tal. Então é, é, para mim, talvez eu acho que foi isso que me, também me levou, me levou para a área, para área do, é, do direito, né? Isso me me deu uma certa embocadura uhum. para eu conhecer o mundo real. Aliás, em qualquer profissão, é, o cara pode chegar com mil livros publicados, teses e tal. Chegou com um cara que raiz, que conhece o mundo real. Aí o bicho pega, né, cara? A gente leva a vantagem, né? O, o, quem, quem foi forjado, quem foi criado ali dentro dessa realidade. Então, essa, é, essas características me me, me ajudam né, a entender. E, consequentemente, eu falo com um pouco de, de conhecimento de causa. Aí, naturalmente, o jurado, o aluno faz isso. Aí você me perguntou como é a nova geração. Né? Eu acho que a nova gera, as novas gerações, em relação ao crime. Eles são bem intolerantes com o crime. Melhorou muito, né? Um tempo atrás, pelo menos aqui na nossa região, é, a gente eu dava aula e eu dou aula essa parte de homicídios e tal e tu sempre via alguém levantando questão não, mas o réu também isso é produto do meio aquelas bobagens aí que, que se colocou na cabeça da, da da gurizada inclusive minha na universidade que, que cadeia não, não serve para nada cadeia não recupera é, que você só vai tornar ele pior e tal os nossos jovens hoje não, não a impressão que eu tenho é que eles não pensam mais assim né? Eles não penso mais assim. Interessante. É, eu, eu, eu acho que eles são menos tolerantes do que a minha geração foi. Né? Eu, essa é a impressão que eu, que eu tenho. É, talvez eu esteja equivocado, porque, como eu falo ali, é, é natural que a tendência é que concorde com o professor, mas eu tenho, eu tenho percebido que, se tu pergunta aí quem que é a favor de pena de morte, não são poucos, cara. Não são poucos quem é a favor de cadeia que tem que apodrecer não são poucos Então as pessoas é, começaram a compreender e eu acho que isso é uma questão natural porque o Brasil hoje é um dos países mais violentos do mundo Aqui nós é mais perigoso tu ir para o Rio de Janeiro as periferias do Nordeste do que ir para a Síria onde eles estão em guerra. Do que ir para o Iraque na época da, da guerra do Iraque, talvez mais perigoso do, do que no, no Afeganistão, cara. Porque se você olhar o número de. eu peguei um tempo atrás, o número de mortes na Síria durante 10 anos de guerra era bem menor do que o número de mortes no Brasil. Nós chegamos no Brasil a ter é, cerca de 59 mil mortes violentas. Não estou computando acidentes de trânsito. Uhum. Mortes violentas de ação humana por ano. Cara. Isso é uma, é, é, uma, é uma Indaial, uma Gaspar que é dizimada por ano no Brasil por, por, por homicídios. Né? Então, isso é muito grave. As pessoas acompanham isso, as pessoas sentem isso, e a solução para isso é cadeia. Cara, né? você, você vem com essas churumelas, não, a cadeia, não recupera. Eu não estou preocupado com a recuperação, eu quero tirar o cara de circulação cara. e punir pelo exemplo. Né? O, o, a punição, para mim, ela é pedagógica. Porque na medida em que, em que, em que você não pune, o assassino sai bem, né? o que, que acontece? Há um estímulo. Né? Os freios diminui, que é o que acontece com a corrupção. No Brasil, nós festejamos a corrupção. Por isso que nós somos um dos países mais corruptos. Né? E, o, e, os, e os ambientes políticos dizem que tem gente que é corrupto, reconhecido por tribunais e que é líder em pesquisa. Então, isso é uma, é uma coisa insana. Então, quando você tolera o crime, né? você está fazendo um mal para a sociedade muito grande justamente. Porque a, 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 a punição ela é um freio que inibe né, eventuais é, práticas futuras. É, é o que tu falou, inclusive. Tu, tu ouviu o, o Deltano no flow ele comentando um pouco sobre essa questão de como o nosso sistema funciona, como as coisas se prescrevem, como se, se permite que esse meio se aproveite disso e cometa <laughs> esse, esses crimes. Né? O, mas daí é o, é o que a gente chama de o crime de corrupção é o crime, sei lá, colarinho branco. Ah, é, é? isso aí é um. É um, é, um, é um crime sofisticado, né? um crime de, de provas difíceis e que aí os julgadores, que é o que o Supremo e o STJ estão fazendo, aí eles têm um cardápio, se quiser passar a mão na cabeça dessa vagabundagem aí, eles passam escrevendo sentenças bonitas, 20 páginas e tal. Então, coisa assim que, nossa, me tira do <laughs> sério. Né? Deixa eu te perguntar, não, mas... Tu imagina que existe uma possibilidade do, do Brasil ter pelo menos uma questão da, da prisão perpétua, por exemplo? Não. E, e para ser bem sincero, eu acho que nem é importante isso. Sabe? É, o que eu defendo é uma lei de execução penal é, é, mais rigorosa, né? É, uhum. Eu acho que é, no Brasil hoje nós temos muitos benefícios para né? o preso. Camarada é condenado a, a, a 30 anos, ele fica ali 7, 8 anos, né? progressão de regime regime aberto cada três dias que trabalha desconta um agora inventaram que cada é, não sei lá quantos dias de leitura cara o cara tá lendo pequeno Príncipe lá e desconta da pena. Isso é uma insanidade, isso é uma estupidez, isso é uma, uma coisa avassaladora que, que ofende as pessoas com inteligência minimamente razoável. Né? Então, o que, que acontece? É, o sistema é, acaba tratando é, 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 de uma forma muito benevolente, muito benefício. Aí o cara pode levar a mulher, tem motelzinho lá, é, pode levar namorada, tem os que pagam prostituta, né? Já levam lá e tal, é, é, é um, um, uma festa, né? Então e, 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 eu acho que a, e, e olha eu, eu, eu trabalhei no presídio, eu trabalhei na, na um, um dos primeiros é, trabalhos meus na área jurídica. Eu fui estagiário da penitenciária em Florianópolis. Conheço relativamente bem o mundo dos presos. Como né? é que foi essa vida lá? Uma, uma, uma experiência espetacular. Eu conheci bem, o ambiente é, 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 é um ambiente é, pesado, difícil tal, mas eu acho que dá para você fazer um trabalho é, é, penal, é, de execução penal. É, é, que preserve as pessoas. Eu não, eu, por, então, tem gente que fala assim que eu sou muito incisivo e tal, que eu queira que preso sofra mal estado. Não, longe disso. Eu defendo que o preso seja cuidado. Né? Eu, é, é, essas, é, essas condições dos presídios, eu acho isso um, uma barbaridade, cara. Botar 40 pessoas numa, numa sala do tamanho dessa aqui, isso é uma monstruosidade. Isso não pode, isso não pode. Eu acho que o Brasil prende muito e prende mal. Né? Então, qual é a tese que eu tenho pela minha experiência de presídio? E tal o, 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 o tamanho o importante não é o tamanho da pena, é a certeza da pena. É o cidadão saber que se ele cometer alguma coisa ele vai ser preso. E vou dizer o mais: é que o ser humano é muito adaptável. Né? Então, o, o horror mesmo. Eu defendo um monte de pena de, de cinco dias, cara. Eu acho que cinco dias faz muito mais efeito do que cinco meses. Por quê? Você Porque acostuma. nos cinco dias ali ele tá o desespero. Cara. O que, que vai acontecer? Ah, quando bem. eles me jogar lá, no, ah. pegar sol. E aí tem aquela, aqueles universos todos. Se vão me violentar, se não vão me violentar, aquele rolo todo. Então é o pavor, cara. Então se você pegar ele nos cinco dias ali e depois soltar Olha a chance deles é assim, meu Deus, eu nunca mais vou nesse inferno. O que acontece? Ele fica quatro meses, três meses, já Se começa adapta. a formar amizades, já começa a saber as coisas como funcionam, é, é, os presídios. A nossa realidade é que não, mas das grandes Grandes cadeias, tem muita corrupção dos próprios agentes, né? E aí já tem o um jeitinho, já compra uma coisinha aqui, já começa a vender droga ali, já começa a, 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 rolo para cá e para lá. Aí ele, ele acaba se acostumando. Começa a fazer daquilo quase que um ambiente normal, um ambiente. Uma profissão. Ele se adapta ao meio. Então, eu, eu acho que é, a gente deveria cuidar um pouco melhor e, principalmente, Rodrigo, principalmente, é, fazer uma seleção dos presos. Eu acho que você jamais poderia colocar um preso de primeira viagem, primeiro crime. Colocar ele junto com os criminosos profissionais, junto com esse, principalmente com esse pessoal do crime organizado, que o crime organizado domina os presídios, tem regras próprias, uma série de coisas né? é, é, faz ameaças, coopta, né? é, distribui tarefas, às vezes, para o próprio preso ou para a família, em troca de proteção. Então é, eu acho que a gente deveria Cuidar melhor disso, né? O, a nossa penitenciária aqui de Blumenau, ali na, na, na Cândido da Silva, é uma penitenciária muito boa, né? Com celas pequenas, os carcereiros não têm contato com os presos, então é possível fazer isso. Eu acho que é possível, eu acho que, que é preciso se investir nisso, porque é, guardadas as proporções, não quero aqui que me interprete errado, mas é, eu não concordo com essas cadeias muito grandes. Quando eu comecei a trabalhar, cada comarca tinha sua cadeia. Pomerode tinha cadeia, Indaial tinha cadeia, ainda tem? Timbó, Gaspar, todas tinham. Por quê? Porque o preso, aquele, aquele preso ali do cotidiano, ficava ali mesmo agora você prende um alemãozinho lá de Pomerode e joga que cometeu um crime às vezes circunstancial, um trabalhador na vida dele e tal, deu uma briga lá, bateu em alguém e tal, não tô dizendo que não, é, não deva ser punido, mas você coloca no meio numa jaula aqui com com é, gente que controla o crime organizado, gente que já é cadeieiro velho e tal, a tendência né, dele se estragar, dele piorar é muito maior do que não. então eu, eu acho que, que é, é, então a, a, a comparação que eu faço é que isso é que nem é que nem lixo cara né dejetos a cada um cuida do seu cara Cada cidade deveria cuidar dos seus, dos seus presos. Porque daí, tendo presídios menores, é muito mais fácil administrar. Eu lembro que em Pomerode, era uma casinha em Chaimel que era o, o presídio lá. Né? Ah, os presos, naquele é. tempo, né hoje eu posso falar, quase 30 anos atrás, eles lavavam o carro da polícia, os carros da PM iam lá, os presos lavavam, eles, eles faziam a própria comida. É, é, quando tinha alguma coisa. né Precisava, eles faziam, quando, quando, quando era um preso assim, um pouquinho mais letrado, o delegado colocava lá para lavrar BO é, e tal. Por quê? Porque o delegado conhecia, às vezes, a pessoa, o cabaldo é um advogado é preso, por exemplo, pode ser um, um, um contador, um, um auxiliar é, administrativo, o cara que sabe mexer isso, né? não é crime violento, o cara que não vai fugir, pode ali. Fazer o controle das coisas. <laughs> então, é, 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 eu vivi esse tempo romântico do direito penal, um tempo diferente. tal. Hoje em dia, daí já virou né, uma coisa mais, mais pesada, né? Porque daí também tu tem que ter cuidado também, porque tem muita gente violenta nesse meio, né? Muito assim, mais gente também. É, muito mais gente. O presídio de Blumenau chegou uma época que tinha mil pessoas ali na, na, na Rua General Osório. cara Lá, um, bom, isso é um barril de pólvora, né? fica tudo amontoado ali então uma coisa pesada. o crime organizado é, é, é forte na, na, na região eles são todos interligados ou por exemplo nosso estado é específico não, o nosso estado é um, é um estado assim bem diferente em tudo né? aqui as coisas são mais, mais organizadas mais o, até, crime. Mas, <laughs> não, até não, o é, crime mas porque o crime organizado hoje é uma, é, uma, é, uma, é uma potência né os crimes que nem PCC por exemplo eles, eles têm PGC, PCC, uhum. essas grandes organizações, eles têm mais soldados do que polícia militar no Brasil inteiro, cara. Eles, cara, têm, cara. eles têm uma organização espetacular, cara. Eles têm. Porque, lá funciona, sabe por quê? Porque lá eles têm lei, cara. Por que, que o nosso não funciona? Eu sempre brinco que se tu botar o Fernandinho Meiramar como ministro da Justiça e der poder para ele, cara, ele pacifica esse país de uma hora para outra. Né? Por quê? Porque lá. Ele preso, ele e o, e o Camacho que é o outro líder do, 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 do outro segmento, eles preso consegue controlar um, um, uma organização que tem 100 mil filiados, né? tu imagina? De vez em quando eles prendem alguém num um apartamento cobertura em Balneário Camboriú, né? ah esse era, é o, era o contador do, do, <laughs> da facção tal, esse era o, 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 o disciplina, porque daí eles têm lá. O financeiro tem o disciplina, que é o cara que é, tem uma corte de justiça lá, né? Que vai dar se é pena de morte, se é só castigo, se é só isso, se é só aquilo. Caramba, aqui. esse é, é o disciplina. É, esse é o disciplina, cara. Esse, é, esse é, o, é o cara que executa, que não executa. Então lá eles controlam, por quê? Porque eles têm leis não escritas e que todo mundo sabe. Aquela história que eu falei no começo, né? Que o nosso direito penal ele é muito vulgarizado. Então, nós temos muitas regras. Eu sempre brinco, e aqui fazendo uma forma respeitosa para não achar que eu sou machista, né? É, mas por que, que da família tradicional como eu fui criado, por que, que a gente respeitava mais o pai do que a mãe? Né? Eu acho que apanhei do meu pai, eu sou do tempo que se apanhava, né? Eu devo ter apanhado do meu pai umas duas vezes, né? Da minha mãe, umas duzentas e Mas tu lembra das por ano, duas por ano. Né? 200 <laughs> da mãe. Né? Mas por que, que a gente não respeitava Tanto a mãe? cara? Né? Porque porque a mãe primeiro criava um monte de regras. Né? Não pode isso, não pode aquilo, não pode aquilo. Outro, né? As mães, até hoje, as mães de hoje infernizam a vida da gurizada. Né? É muita regra. Ele não pode dar um pio cara. Isso aí não existe. Não vai, né? não vai dar um né? tal. Tá. E aí vulgariza e a mãe. É, dá disciplina, mas depois, mãe, chora, dá beijo, pede desculpa e faz isso. O pai, né, lá em casa, era assim. O pai era só para as grandes causas, né? E, mas o pai, dava, o pai só dava uma olhada, cara. Tu já... Né, é, é, cara, isso é uma coisa tão forte na minha vida que meu pai morreu faz um mês. Fez um mês ontem, né? Morreu com 97 anos. E eu dependo dele já há muitos anos, né? Tinha mais condições, inclusive financeira, do que ele. Mas era uma coisa tão impressionante que <laughs> é, a gente, a gente, se, minha família sempre foi muito unida, se reunia sempre nos finais de ano, tal até hoje se faz isso. E aí, quando entre irmãos, uma bobagem, fala aqui, ali quando ele dava uma olhada assim, cara, aquela assim, cara, a gente baixava, baixava a crista na hora, cara, na hora. Eu tinha dificuldade de passar na frente do meu pai, cara, porque quando era pequeno, tu não podia passar na frente do pai, cara. o meu pai tava conversando com alguém, tu só podia por trás, uhum. cara, não podia, cara. E, e aquilo foi tão forte que até hoje, cara, eu, né, aqueles valores foram me, me, me colocaram de uma forma tal que, que a gente acabou absorvendo isso. Então, voltando isso, por que, que daí o Estado, o Estado, hoje não tem essa, esse respeito, essa, essa questão toda? Por quê? Porque tem muita regra. Aí a polícia perde tempo com bobagem, com, com porcariada aí de... O, o, o tanto que hoje, em Blumenau, por exemplo, o comandante disse há pouco tempo que, que um, uma das ocorrências que mais é, desgasta a PM, que mais envolve recurso humano na PM, é, é perturbação é só. sossego alheio, De barulho, essas coisas. Isso não é coisa para a polícia, cara. Né? Embora tenha casos que é preciso polícia, mas se vulgariza tanto, a sociedade tinha que ter é, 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 instrumentos diferentes para tratar isso. Né? Como eu falava antes, você ter um, um motosserra que não foi inscrito no Ibama não pode ser um motivo para ser crime. Então, quando você tem muita regra, dificulta a fiscalização, primeira coisa, né? é, se você for cumprir a risca. Você, Não faz todo nada. mundo comete crime, né? E aí é um estouro que hoje, por exemplo, qualquer das varas criminais em Blumenau, cada uma tem 5, 7, 8 mil processos, né? E, e tem 5 mil processos e tem 20 presos, por exemplo. Para mim, processo é para aprender, cara. Pro, processo não é para dar cesta básica, cara. Eu, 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 acho, eu acho isso uma coisa. Então, por exemplo, pela lei hoje, nós nos entendemos aqui, tu me dá um soco, me, me, me arrebenta aqui, a minha, minha cara fica aquele, aquele olho roxo em que em que eu fico dizendo que eu, que eu caí bati no, na parede, para não dizer que eu apanhei, né? Se for pelo sistema. Você vai lá, registra um, um BO, é feito um TC, daqui 15 dias, mês, nós vamos lá no juizado especial, chega lá, não é nem o um juiz que faz isso, tem lá um conciliador e faz uma proposta de conciliação e tu paga uma cesta básica de 200 reais. E que se tu não pagar, também não vai acontecer nada. né? Então, o que, que eu defendo isso? Ó, se foi tu que fez isso, te bota um dia na cadeia. Resolvido, cara. Resolvido dois dias na cadeia, é, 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 ou então diga que não é mais crime, né? Ou tem uma punição decente, ou não tem nada, Por quê? porque não pode ser. Um... A minha cara não, não vale só uma cesta básica, cara. daí dá a sensação de que da próxima vez, eu digo assim: não, a próxima vez eu vou dar, porque 200 pila é barato, não é isso? <laughs> O cara vai dizer. A, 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 até uma vez um, um, um réu disse. R$100 é barato. O, o, o cara vai calcular. É, uns. Um, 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 50 um réu, por soco? soco tu, tu só... uns 4. Uma, ve... uma vez teve um cara que me disse isso. Depois que terminou, ele falou assim: Pô, Se eu soubesse que fosse só isso, eu teria enchido ele de porrada. <risos> <risos> Quero dizer, só tem um, né? O cara falou depois. Então, é, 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 é um sistema. E por que que daí o pessoal do, do, do Comando Vermelho. Por... por quê? Porque eles têm. Poucas regras, mas são aplicadas com rigor. Dá um exemplo: o tempo que eu trabalhava com crime organizado, a gente pegou lá numa, numa interceptação, já faz 10 anos posso falar isso, é que eles deram uma ordem lá que não podiam roubar moto menos de 200 cilindradas. É, sobre o argumento de que moto de, de, de 150, 125 é de gente que rala, gente que trabalha, tal. Não, tem, tem que roubar moto dos bacanas, acima de 300, 200 cilindradas. Pô, eu tenho uma 1250, mas já mil, né? vamos pegar a minha. É, é, aí eles é, é, dizendo isso. Cara, pegaram um desavisado lá que, que, que foi praticou furto de uma 125, deram uma camaçada de pau nele. Nunca mais. E ele alegou, não, eu não sabia e tal. Então, é, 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 daí fica fácil administrar assim, porque tem punição, tem consequência, tem isso e tal. E aí o Estado, em contrapartida, fica passando a mão na cabeça, porque hoje, se você comete um crime, você é, não precisa gastar com um advogado, porque o Estado dá o defensor público, um advogado ativo, você, é, se é crime desses menores assim. Pera, menos de quatro anos não vai nem para cadeia, risco zero. Então, o, o, os delinquentes calculam, aquele que não é do, do eventual, que eu falei da atividade econômica, uhum. eles calculam o risco. É eles que nem entendem eu, o sistema. É que nem eu colocar uma, um comércio. Eu calculo: ó, posso ganhar tanto, posso não ganhar nada, posso não vender, posso isso, aquilo. Então, é atividade de custo-benefício. Eu falo demais, né? Tá bom. É muito bom. Não, tá, tá maravilhoso, pô. Não. É, verdade, é, é porque não. eu tenho Ué? muito... Atividade de custo-benefício. É custo... é. Porque se é atividade econômica, é isso, cara. Então, o crime... E aí o, o legislador não diferencia isso, porque a, a, a aplicação da pena é a mesma forma, né? tanto para você que é um, um criminoso que já praticou é, é, 50 roubos com o camarada que praticou dois no sistema, a mesma coisa. Às vezes tu corre o risco de tu ser primário, inclusive, né? Não vê de vez em quando que a polícia prende um camarada que já tinha 45 BOs? Isso é uma prova é, inequívoca de que o sistema tá totalmente sucateado, cara. Nós somos ingênuos, né? Nós ficamos trabalhando uma lógica absurda, cara. Você poderia até, Rodrigo, ter assim, ó, o, o primeiro crime... Ah, vamos dar uma, uma advertência se é um crime que. O camarada furtou ali, coisa pequena e tal. Agora, praticou a segunda, praticou a terceira, praticou. A... Ah, esse cara não pode viver em sociedade. Eu vi um caso nos Estados Unidos que tinha um camarada que estava condenado à prisão perpétua por é, num daqueles estados, não sei se Texas, tá? tem uns estados lá que são mais, mais fortes, em que ele teria praticado quatro vezes o mesmo crime, cara. Um espaço de tempo, e pela regra deles lá se praticou quatro vezes o mesmo crime no espaço de tempo, que esse camarada não pode é, viver em sociedade. E aqui no Brasil, não, cara. Aqui você você fica arrumando argumento, teorias, princípio da insignificância, por exemplo. Né? Que no Brasil hoje, diz o seguinte, que se for é, o valor é, de um salário mínimo, menos um salário mínimo, é insignificante. Eu te pergunto, cara insignificante para mim talvez mil reais, né? Sim. Eu como bom italiano para mim é muito dinheiro, mas não impactaria a minha vida, né? Se me roubar uma bicicleta lá de mil reais, agora furtar a bicicleta de um cara que ganha mil que trabalha a 12 pila hora, né? Que usa essa bicicleta para ir trabalhar, não é diferente, cara. Ah, vamos, vamos combinar, né? E no nosso sistema, não. O STF disse que esse é o critério, um salário mínimo, e aí chega lá onde passa um boi, passa uma boiada. Então, a gente perdeu. Eu acho que a grande crítica que eu faço do direito penal brasileiro é que a gente perdeu a capacidade de separar o, o joio do trigo, né? de, de identificar, porque é fácil identificar quem é perigoso e quem não é perigoso. Ah, mas roubou ah, as pessoas... Vão me, me, odiar o que eu estou dizendo aqui, mas é, esses tempos eu fiz uma denúncia, estava substituindo um promotor para que roubou carne em supermercado. Aí é, é lá cento e Avaliado em 140 reais lá. Ah, pô, não vale movimentar o sistema. Vagabundo. Sabe por quê? Porque ele roubou picanha, cara. que seu você... Ah, é pra comer. Ah, você é pra comer porque ele não pegou o colchão mole, uma <laughs> linguicinha, um patinho, né? O cara foi picanha, cara. Então, é, é, e era um cara que já tinha feito isso em outros em outros em outros lugares mas embora fosse Tecnicamente primário então eu acho que, que o sistema ele tem que existir para funcionar para que, que é o direito penal é para punir é para tirar de circulação então o, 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 a resposta ela tem que ser dada com base nessa premissa né? E só que a gente hoje é, é assim ó é, é, chega absurdos, por exemplo o cara matou a mãe, e ganha saída temporária no dia das mães. No dia por das exemplo. mães. É. Aconteceu isso com a é, Suzane é... von né? acho que ela saiu no Sim, dia dos pais. no é dia dos pais, Foi, né? Excelente. Porra. É, é, porra, é é. Então, é... o sistema deveria, pelo menos para manter a credibilidade. Olha, uh, Dona Suzana, pode ter chamado Dona Suzana, Doutora Suzana, né? Olha, a gente pede perdão por não ter dar folga nesse dia. Aqui é isso. A, a, a saída de Natal, cara. Você não pode nunca soltar um ladrão no Natal, cara. Porque Porque a galera vai pra praia, <laughs> você deixa ali. É, porque... o, cara sai, o cara sai do presídio sem dinheiro, né? E quer participar dos festejos de é, Natal. E o cara nem volta, não... né? Ah, Quantos não voltam? Volta, né? Deve ser um índice meio alto até de quem Eu não acho volta, que é. é né? Exatamente, meu Deus. <laughs> tá Ali, todo é né? então, ano é erro, né? Todo ano é erro, então, então, é, é uma é uma tragédia anunciada, todo mundo sabe que é isso. Vai é, fazer o quê? <laughs> De... vamos assim vamos tu imagina quanto tempo que a gente está conversando não não tem ideia não tem então, ideia então continua assim eu não eu tô aqui eu, tá eu tirei assim. a noite para nós conversar aqui tá bom aqui. Assim. tá eu quero maravilhoso. eu quero ver ter alguém que vai ter paciência para ouvir isso tudo mas enfim sempre tem um vai ter. sempre tem uns loucos aí que, aí tem, que... vale a pena tá ah. bom demais não eu quero te perguntar acho que a gente vai acabar inevitavelmente voltando sobre essa parte porque acho que tem muita coisa interessante ali mas eu queria te perguntar principalmente Pra gente não deixar passar sobre a questão da, da, das últimas eleições ali da, da, para prefeito, porque bom antes das eleições a gente gravou um episódio foi muito legal falar da tua história e conversamos lá que independente do que acontecesse tu voltaria aqui para a gente trocar uma ideia e eu queria que tu pudesse passar um pouquinho eu tenho muita curiosidade eu não entendo sobre isso da tua visão de como foi esse mundo o que, que tu percebeu como é que foi a o que, que tu aprendeu o que que talvez tenha sido visões até que tu achou negativas Sim. Conta aí um pouquinho. Tô... Bom, eu só tenho coisas positivas. Né? Eu, eu é, fui desaconselhado por muita gente. Os meus amigos verdadeiros mesmo, é, com exceção do doutor Darcy DeBastiani, que acabou sendo candidato a vice, foi o primeiro, a pessoa com quem eu fui me, me consultar, porque eu, sou, eu, eu sempre tomo decisões ouvindo os amigos. O Darcy é um amigo querido, um irmão, e eu fui é, perguntar para ele. E ele falou assim: Pô, cara, coisa interessante. Eu acho que foi o único. Os demais, é, cara, isso, nem, isso não é para ti, isso não é coisa para homem de bem. É, e tá, ó, todo mundo me desaconselhava. Né? É, o meu pai, que eu contei para ele já contava na metade do negócio, né? Falou assim: não, achei interessante, acho que é uma boa oportunidade. Ele tá, estava com 95, 96. Digo, esse velho deve estar tá louco também. Tava, <laughs> é, e, mas aí eu acabei aceitando. E, Rodrigo, eu resumo do seguinte: foi uma das experiências mais marcantes da minha vida. Eu conheci um mundo que eu achava que eu conhecia, mas eu não conhecia. Eu conheci é, é, as coisas boas do ser humano, conheci coisas ruins do ser humano, é, é, consegui entender um pouco da cabeça do eleitor. É claro que foi uma eleição, uma, uma campanha atípica, né? Porque por causa da pandemia. Então o contato humano foi, foi, foi é, bastante restrito. Mas eu andei por um universo assim, é muito diferente. É, aprendi, por exemplo, do eleitor, né? dos tipos de eleitores, é... dá para classificar várias classificações, mas eu... dá para pegar umas três assim, tem um eleitor, por exemplo, que valoriza muito o voto dele, né? quer saber coisas da tua vida, quer saber do que tu pensa. Aí eu até pensava, puta, mas é só um voto, né, cara? Mas ele dá um valor tão grande para aquele voto que eu, que eu fazia gosto de perder, às vezes, meia hora e possivelmente o cara nem votou em mim. É, mas eu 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 eu, eu valorizei esse eleitor. Esse eleitor é aquele que se a gente tivesse uns 30% dos eleitores que pensassem como esse, de que o voto dele somado com o do outro, com o do outro, com o do outro, faz a grande diferença, eu acho que a gente elevaria em muito o nível o, nível, o nível da política. Então, tem esse. No outro extremo, tem o, o, o eleitor que só vai votar porque é obrigado. Que representa ele, num percentual a grande e maioria. muito expressivo. Basta tu ver o número de abstenções o número de nulos, o número de brancos, então é um é um está um, é, numa outra ponta, né? E aí tem o do meio aqui que é aquele que não está nem um lado nem no outro, e aí esse é um é um camarada que você consegue convencer, conversar, convencer hum. e ele um pouco ele te ouve, né? E ele pode fazer diferença porque ele como ele está aqui no meio como seria mais ou menos a classe média aqui ele também tem o poder de influência aqui no outro ah. e eu e eu é, saí muito feliz porque eu eu acho que eu só não consegui ganhar a eleição por várias causas né mas uma delas é que eu não consegui romper a bolha e conseguir me comunicar por exemplo com as regiões mais da periferia né, das pessoas é, é, com menos grau de instrução, né, é, e que é um ambiente que eu acho que eu me sairia muito bem por conta das minhas origens. Eu tenho até hoje irmão que ganha salário mínimo, eu tenho sobrinhos que divide divide casa a minha família continua uh, do mesmo jeito que sempre foi uma família simples trabalhadora de valores não. então eu conheço o mundo o um, um mundo como ele é é. então eu acho que eu se eu tivesse tido a oportunidade de poder me reunir com as pessoas eu teria conseguido talvez é, é, fazer um, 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 um pouco mais de diferença em relação a isso mas é, voltando ao ponto da tua pergunta das lições eu eu, eu aprendi também é, valorizar a representatividade eu eu antes a, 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 a respeitar os políticos que, que se elegeram. Cara. Porque é uma, é uma luta em glória. É difícil você se eleger. Um vereador, por exemplo, que a gente chuta a canela do vereador o tempo todo, o cara para fazer 2 mil votos cara, numa concorrência que tinha mais de 300 é, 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 candidatos, é muito difícil. Cara. Era completamente muito... diferente do que tu imaginava antes de tu estar ali vivenciando. Ah, sim, sim. Então hoje, por exemplo, é, é, eu, eu, eu já tinha uma visão muito ruim do Supremo Tribunal Federal e hoje eu tenho uma visão péssima do Supremo, que o Supremo hoje quer ser presidente e quer ser deputado e senador. Os ministros é, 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 perderam a noção das coisas, né? E hoje estão invadindo. De uma forma muito violenta em áreas que não são deles. Né? Então, por exemplo, criminalizaram a homofobia. E eu não quero dizer aqui que não deva ser crime, não. Mas quem tem que criminalizar é o Congresso Nacional. Porque é o Congresso Nacional que foi eleito para isso. Então, o, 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 o que, que eu penso assim? É que a gente precisa respeitar quem teve votos, é, ver o que eles estão fazendo, para ver que o votamos errado principalmente isso os caras fazem um monte de merda um monte de bobagem mas a culpa a culpa é minha que votei esse cidadão que fica aqui duas horas aqui quer saber esse não é o voto cara. É, ele pode não, não fazer a escolha melhor mas ele faz uma escolha consciente é, é, teve um, um, um caso muito interessante num, é, eu acho que eu fiz os votos mais qualificados até pela, pela pela inserção que eu tive o partido a linguagem do partido e tal mas fiz muito voto de, de periferia, de vez em quando encontro no supermercado pessoas que falam assim, na próxima é nossa. Então, ou seja, é alguém que, que abraçou a causa, que gostou da ideia. Então, tem. E, e aí, quando eu falo aqui do, do eleitor que valoriza o voto, eu não estou falando aqui em nível econômico, não. Sim. Eu estou falando aqui que pessoas é, é semi-alfabetizadas. Que dão muita importância ao seu voto. Então eu, eu consegui também ver isso que não é só é, questão cultural, não é só Legal. escolaridade, não é só potencial econômico, não. Tem um monte de analfabetos com nível superior analfabetos políticos, sim, sim. empresário rico, que é um analfabeto político. E aí tem um, um, um servente de pedreiro lá que perguntou para mim se eu era a favor do aborto, por exemplo o que, que eu achava da pena de morte. Você não esperava não, é, ouvir isso. É, esse... é um cara que, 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 que tá aqui, ó. Isso é top para mim, né? Aí a resposta é que oh, eu sou candidato a prefeito. Prefeito não tem nada a ver com aborto e nem com pena de morte, né? Mas dizia o que eu pensava. Então, eu acho que, que se a gente conseguisse... Qualificar o eleitor, né? E aí é uma história que não sei como é que vai, vai se chegar lá, mas é, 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 dele saber do poder do voto dele, impressionante. Então, para contar uma historinha, aí eu depois da eleição tem um monte de gente que diz que votou eu acho que até me roubaram a eleição porque todo mundo votou em mim o cara chega <laughs> não eu votei no senhor e tal é, mas brincadeira à parte é, é, muitas pessoas ó oh, votei em ti tal uma pena que não deu na próxima tal espero que você não desista fala um monte de, de estímulos coisas boas e aí um dia eu encontrei um rapaz que trabalhou como pedreiro para mim há muitos anos atrás ele gostava de mim assim de uma relação boa com ele e aí ele falou assim doutor eu queria falar uma coisa pro senhor digo, o que, que foi? eu não votei no senhor daí eu falei, cara, faz parte Beleza. Né? faz parte tal. Digo, se tu quiser dizer o porquê eu não sabia que o senhor era candidato né <laughs> Aí, Essa ver, era a é, última coisa, eu acho que tu esperava ouvir. É, Ele falou: não, sabia agora. Que... Não, mas tem muita gente, porque tinha 12 candidatos. Ah, tá esse certo. cara que nunca assistiu o horário, tem muita gente. É aí eu, eu disse para ele, ah, cara, faz... ele falou para se eu soubesse, tinha votado no senhor. Aí eu, eu disse, ah, cara, fazer o quê? Pô, amizade é a mesma. Daí eu disse assim: só uma curiosidade: em quem que tu votou? Daí ele falou assim: oh, eu votei nesse que tá aí. Aí, ah, tá bom, né? E o tá, quem é esse que está aí? Aí o senhor está perguntando demais. Né? É, é, é. Então, quer dizer, o camarada que vota. O primeiro, ele não foi nem olhar a lista, porque se ele tivesse lido a lista, ele saberia que eu seria, teria meu nome, ele me conhecia. Uhum. Segundo, ele votou numa pessoa que ele não sabe o nome, quer dizer, o cara não sabe o nome do prefeito da cidade. Né? Então, isso demonstra que. Tem muita água para rolar, a gente precisa se aprofundar muito mais. Eu não sei se um dia o Brasil vai conseguir isso. Né? Aí são outras, outras questões. Mas resumindo, eu tinha muito medo, Rodrigo, de sair menor do que eu entrei. Eu tinha muito medo, né? De, sobretudo esse negócio de fake news, é, uma série de coisas aí que eu, que eu temia. E, e eu não tive problema nenhum, eu não tive problema com nenhum dos oponentes. Né? Tenho uma, encontrei esses dias o atual prefeito. Cavalheiro como ele é, nos cumprimentamos. Encontrei o João Paulo esses dias também, encontro o Nath, encontro o Alba, encontrei o Natel. No... Que bom adversa. que não era durante um período de eleição, um, é, né? Um <laughs> homem muito cavalheiro, um, um lorde, Encontrei um de Ana Paula também. Então eu, eu é que eu fui fazer uma campanha diferente, né? E eu, e eu acho esses dias um, alguém me disse o seguinte, perguntou para mim. É, o que eu mais gostei da campanha? Eu gostei na campanha uma coisa que eu fiz, porque eu consegui fazer muitas reuniões, muitas empresas me abriram portas, e aonde é eu pude falar, eu disse que eu o luxo que eu tive foi que eu não pedia voto. Eu não falava para ganhar voto. Eu falava para defender, para me apresentar, para mostrar a, as nossas ideias os nossos valores, as nossas propostas e, e com convicção de quem acredita no que está fazendo, no que está falando, porque para mim era muito natural que se eu falo e te convenço de que eu tenho credibilidade, de que as minhas ideias são boas, o voto é consequência. Então eu não mudava discurso assim, chegava num ambiente assim e, e adaptava o discurso para ganhar voto, né? mentir. Porque esse é o grande problema do político. O político mente muito. Né? Eu via bastante o, isso durante o Porque o eleitor gosta de ser enganado também. Tem uma, uma galera aí que gosta de ser enganado. Então, é, é, chegou um, um dia eu fui, poucas vezes a, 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 a pandemia tinha se se é, comportado melhor. Aí eu fui num boteco, aí chegou um camarada e me pediu uma cerveja. Falou assim, Tramontim... Paga é, uma... Eu, tinha, eu já tinha falado para as pessoas: falado que a gente não usava fundo eleitoral, que quem vende voto, isso, um monte de coisa. E ele veio e falou assim: ó, ó, paga uma cerveja que, que não só eu vou votar, como eu vou pedir voto para ti. Daí eu falei para ele, cara, vou te dizer uma coisa com todo respeito, cara, eu não quero o teu voto. Aí ele, ele ficou tão, tão surpreso, assim, cara um voto vale muito pouco cara um voto que vale só uma cerveja para mim eu não quero esse tipo de voto aí ele ficou sem, sem chão daí eu ele acho que ele ficou meio estado de choque e aí falei cara porra porque se eu te der essa cerveja aqui primeiro que tem que pagar para todo mundo eu vou ter que pedir dinheiro escuso depois eu vou precisar roubar para pagar essas cervejas aí porque não existe almoço grátis expliquei uma série de coisas e aí, ele ficou constrangido. Eu peguei fui falar com outras pessoas. Chegou no final, eu estava para sair. Ele foi lá e bateu nas minhas costas. Assim, um eu quero Vai pedir lá. desculpas para o senhor. E quero dizer que não só vou voltar, como vou pedir para minha família voltar é, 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 no seu nome, porque o senhor me disse umas verdades que, que me fizeram pensar. Então foram foram pequenos gestos assim que me que me fizeram com que eu com que eu é, saísse assim com a sensação de que eu fiz o que estava possível, né? Eu fiz o, a campanha limpa, não ofendi ninguém, não agredi ninguém, não falei mal de ninguém, apenas defendi as ideias que o partido com que eu me filiei que me deu legenda, né? Apresentei aquilo que a gente ia fazer. E um percentual bem expressivo da, da, da sociedade Ele aceitou isso, e eu acho que eu saí maior do que eu entrei. Acho que eu saí maior do que eu entrei. Então, eu saio com a alma lavada, uma satisfação muito grande de ter vivido essa experiência. É, e aprendizados. É, é que eu tenho curiosidade, assim como uma pessoa que vê de fora, que a gente imagina muito as teorias de ah, o jogo da política, o jogo isso, o jogo aquilo, e, bom, estou tendo a oportunidade de te perguntar assim: quando tu viu ali dentro, se realmente era o que tu imaginava do lado de fora, ou teve algumas coisas que te surpreenderam, talvez, negativamente, de estratégias políticas, que tu falou, putz, era exatamente como eu imaginava, ou não, é pior, ou não é aquilo que eu imaginava. Olha, isso talvez eu pudesse falar se eu tivesse é, é, participado da eleição por um partido tradicional, hum. da, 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 da política do velho estilo. Né, que tem dinheiro, dinheiro limpo, dinheiro sujo, que depois da campanha vão lá, apreendem é, 200 mil na casa de um candidato a vereador e tal, isso, aquilo e tal. Se eu tivesse concorrido com esse tipo de gente, com esse tipo de, de, de forma de fazer política, talvez eu tivesse aprendido um pouco mais. Eu, eu fiz uma campanha absolutamente franciscana, limpa, os nossos cabos eleitorais para usar uma expressão antiga, os nossos apoiadores que iam para os semáforos eram absolutamente todos voluntários, a gente não gastou dinheiro. Né? Recebemos doações de vaquinhas, vaquinhas virtuais, algumas pessoas é, deram, e, e teve um lugar que, que eu fui numa empresa e e aí o, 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 o proprietário da empresa que te, abriu as portas para gente tinha lá acho que uns 40 funcionários mais ou menos muito bem recebido e falei para eles me apresentei e chegou no final o, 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 o gerente lá veio com um envelope e falou assim olha o, o, o patrão é, é, ele já tinha me ligado pediu desculpa que ele não pôde te receber mas ele, ele deixou isso aqui pro para para sua campanha daí eu falei o que que é isso aí é, podia ser um, um, um livro uma coisa uhum. não não é, é uma contribuição financeira daí eu falei para ele assim não a gente não trabalha dessa forma é, se se o patrão quiser de fato ajudar financeiramente a lei permite que façam um, um depósito aí tem uma pessoa que trabalhava comigo deixamos o número da conta né e eu para ser bem honesto, não fui nem olhar se depositaram, depositaram, quanto que era. Numa dessas era 50 mil, era 20 mil, era 50. Não, não sei, não quis saber. Tanto que eu fiz a campanha toda, eu não olhei quem quem doou, e nem depois eu, eu quis, por curiosidade, saber quem doou. Né? As pessoas doavam lá no comitê, partido, vaquinha virtual. Eu não queria saber porque. Eu, algumas pessoas disseram que deram e tal, depois me falaram, mas eu não, não quis saber por quê, porque eu entrei para fazer a coisa diferente, sabe? Então a, a campanha foi legal justamente por isso, Rodrigo, porque é, é, eu, eu, eu queria. Eu, eu, quando eu entrei, os, os que diziam que eu era louco e tal, eu, eu, eu disse: o que, que tu quer com isso? Bom, eu quero ganhar, né? Mas. é, é mas é difícil e tal? Digo, claro, óbvio, né? Partido pequenos 13 segundos de televisão, sem recursos, sem experiência. A turma que estava comigo nunca ninguém tinha. O único que tinha concorrido era o Tuca, que se elegeu, que tinha concorrido a deputado federal e tal, mas senão ninguém tinha sido candidato. Então a gente não sabia. E, e esse, essa foi a mágica, porque fizemos do jeito certo, do jeito que a gente achava certo, possivelmente erra, erramos, né? não conseguimos nos eleger, mas a, a, a sensação ela foi muito boa justamente porque a gente fez política da, é, de uma forma talvez ingênua, que eu acredito que deva ser feita. Né? A política tem que ser feita assim. E eu queria provar, por exemplo, primeiro, que é possível fazer eleição, participar de eleição sem usar dinheiro público. Estão querendo aprovar 6 bilhões, cara. Num país que tem 5 mil escolas que não tem banheiro para as crianças, as crianças cagam no mato, cara, vão fazer xixi no mato. Isso é uma, isso é uma, é uma insanidade, uma, uma coisa, uma violência, né? E, então, é possível sim. Pô, olha, era, eu sempre brincava que era o Davi contra o Golias, era o Tostão contra o milhão, né? Eu não sei quantos outros candidatos gastaram, mas enfim, nós gastamos 200 e poucos mil reais, né? Uma campanha num um município com, com quase 400 mil habitantes, isso é uma coisa absolutamente inédita. Né? Então, era isso. E o segundo que eu gostaria de provar é de que é possível gente de fora da política participar de uma eleição, né? é, sair maior do que entrou, é, sem vender a alma para o diabo, né? sem prometeu que não pode cumprir sem vender ilusões, né? As pessoas, por exemplo, eu dizia, disse em toda a campanha que eu não prometeria nenhum cargo antes da eleição, nenhum cargo. Quando chegou no final, que tinha um monte de gente dizia que talvez eu fosse segundo turno, começaram a vir os abelhudos ali. Olha, quem sabe mandar emissários? Ó, se vocês puder fazer um ajuste para uma composição, cara. Como é que eu vou? Eu estou dizendo para todo mundo que eu não prometo nenhum cargo? Como é que eu vou, vou negociar? Não, mas ninguém precisa saber. Mas eu, eu, eu sei que eu estou fazendo <laughs> Exato. isso. Exato. Então, é, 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 é nesse sentido, e eu não estou aqui nem um momento de dizer que, que eu sou o paladino da justiça, que eu, que eu tenho um monopólio de virtudes, que os outros todos não prestam, só eu sou. Longe disso. Mas eu botei um, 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 uma métrica, né? É, de que eu só participava se fosse assim. O é, tanto que eu poderia ter participado é, como candidato por partidos bem estruturados, com dinheiro, de fundão, me convidaram, né? E eu não aceitei, justamente porque eu não queria. Pô, eu tenho trinta e poucos anos de, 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 de Ministério Público, já pensou? Se pegam depois um candidato a vereador da minha turma com 200 mil na, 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 na casa na casa dele, eu ia dizer assim: meu Deus, eu estou com as mãos sujas, mesmo que eu não tivesse, né? E eu não estou aqui Dizendo que, nesse caso, o candidato a prefeito tem alguma coisa a ver, não estou dizendo isso, Sim. mas eu me sentiria horrorizado. Então, horrorizado. Então, eu, por exemplo, participei com uma, uma, o pessoal que foi candidato a vereador, eu, eu digo assim com a, a forma mais transparente do mundo, eu dou a chave da minha casa para todos eles, cara. Né? Então, a, esse é um movimento legal. E aí eu digo outra coisa que, que eu quero puxar a orelha é, das pessoas que são os valentes de WhatsApp, os transformadores é, através de, de mensagens, né? de que um mundo que eu conhecia ou não conhecia que tem muita gente boa, cara. muita excelência, muito empresário, como eu acabei, como, pela pandemia visitar mais as, as empresas, uhum. empresários de excelência. Blumenau é uma cidade espetacular tem gente que que que, que inova é, nesse setor de tecnologia então é uma coisa assim espetacular Na, no, no ramo da indústria por exemplo tu vai em empresas é, é, que tem robô cara, né? que eu não sabia que tinha isso e aí eu fico pensando assim ó, essas pessoas deveriam estar aqui cara. e não esses Cavalo paraguaio, tipo eu, assim, cara, né? Eu me sentia, para não falar mal dos outros, que eu não tô pra falar mal de ninguém, mas eu dizia assim, pô, esse cara aqui é muito mais competente do que eu, cara. esse cara ia fazer uma administração melhor do que eu porque ele é um cara que administra mil funcionários, ele tem experiência e tal. Eu, mas aí embora eu acho que eu me daria bem por porque eu conheço a máquina como funciona. Porque essas pessoas vem um empresário que ele tem dois mil funcionários, mas ele diz como fazer, o que fazer e aonde chegar. Na máquina pública é totalmente diferente. Então eu acho que eu talvez fosse melhor do que ele nesse sentido, né? Porque eu sei como a máquina não funciona, Exato. eu sei como a máquina emperra, eu sei como a máquina é, é ultrapassado e tal, mas nesse ponto eu digo para ti assim, ó, que tem muita excelência e eu espero que como um legado da minha campanha é, faça com que pessoas que nunca pensaram em entrar na política pensem em entrar na política, sabe? Eu conheci alguns empresários que eu acabei é, empresários, líderes comunitários, enfim, pessoas dos mais variados níveis que eu acabei tendo, não digo formando amizade, mas encontro de vez em quando, e eles querem saber como é que foi a experiência, todo mundo quer saber. Daí eu falo que foi, que foi maravilhosa, que foi construtiva, e aí eu vejo um brilho nos olhos, e eu sempre digo assim, ó, oh, você deveria ir, cara. É? Por quê? Porque o quê que eu penso da política? A política, o, qual é o grande problema do Brasil? A política virou é uma profissão, cara. É, virou, uma, virou uma profissão, literalmente uma profissão. E aí o cara faz de tudo o, o possível, o impossível, o, o, o suportável, o insuportável, para permanecer. Por isso que, político, político internacional, né, ninguém é amigo e ninguém é inimigo, cara. Porque o amigo de hoje é inimigo de amanhã, o, o inimigo de, de hoje é amigo amanhã, uhum. e parece umas putas, né? Que depende da, do, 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 do potencial financeiro do cara, se vende é, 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 vende amor verdadeiro, né? Uhum. É, é, é prostituto que dá amor verdadeiro, né? Por quê? Porque eles precisam disso para viver, cara. E Sim. aí eu defendo a política como eu, me propus, né? Um tanto que eu dizia isso na campanha, até acabou me custando caro, a coerência custa caro, né? Porque eu dizia assim, ó, se eu perder a eleição, no dia seguinte eu vou voltar a trabalhar. Porra, eu tava acabado. No dia seguinte <laughs> eu peguei minha, da... peguei minha motinho, fui lá, assumir, reassumir a promotoria. Por quê? Porque isso significa dizer que eu não vendi a alma pro diabo, não tô aqui dizendo que venderam, mas... Eu não nem fui tentado a isso, porque porque a minha vida não mudou nada do ponto de vista financeiro, nada. Então nós, nós temos que ter pessoas que sejam bem sucedidas na vida pessoal e que é, renunciem durante quatro anos, por exemplo, eu sou contra a reeleição, quatro anos para se dedicar a servir a comunidade, assim como o presidente da APAI. Ou o presidente da Pai ele é presidente da Pai vive disso? Não, ele não ganha absolutamente nada. Ele vai ser presidente da Pai, fica lá não sei quanto tempo que é dois, quatro anos, continua vivendo de outra de outra coisa, fazendo daquilo um, um, uma entrega. Né? e não uma venda, né? Você vai lá para servir e não para se servir. Esse é o ideal de política, e eu acho que é isso que a gente tem que procurar, e é isso que eu, eu, que eu fico feliz porque os meus filhos entenderam isso. Os, as crianças, os meus amigos, os filhos dos meus amigos entenderam isso. Tanto que tem uns meninos aí com 15, 16 anos que foram para rua distribuir panfleto e tal. Eu digo, cara, ó, na próxima eleição tu já vai ter 18 anos de candidato a vereador, pai. né? Tem, tem que botar a cara, porque, porque a gente precisa dessa agorizada, porque a atual classe política, infelizmente, eles, eles prestaram um desserviço no sentido de que tornaram a política uma coisa feia, uma coisa ruim em que as pessoas é, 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 não não, não é, sente orgulho. Né? Tanto que o político, geralmente, ele fala, Sem eu não sou político. Eu queria dizer assim, ó, eu sou prefeito de Blumenau. Eu tenho orgulho de ser prefeito porque eu não estou aqui para ganhar dinheiro, para fazer nada disso, tal. Estou aqui para dar uma contribuição, né? Que eu não sei se ia ser é, como eu imaginava que, que, que iria ser, mas acreditava que iria ser uma boa contribuição, justamente porque porque eu não precisava disso para viver. Eu não ia administrar pensando daqui dois anos, daqui quatro anos, esse é o grande drama que a gente tem e que talvez seja uma das piores coisas da política, que é a mãe da corrupção justamente por conta disso. É a briga pela pela manutenção do poder, né? Deixa eu voltar numa outra coisa que era uma pergunta que eu queria te fazer. O que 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 recado tu daria para quem para essa juventude que quer entrar no ramo do da justiça para se tornar um promotor? Eu é, acho que o mundo hoje está faltando um pouco de idealismo. Cara, tá? ah, eu vejo que as pessoas estão tão preocupadas muito com o que vão ganhar, com o salário, que tem dois meses de férias, que é isso, que só trabalha formalmente da umas sete. Então, hoje é o sonho de consumo, o serviço público virou sonho de consumo e eu fico muito triste quando vejo que, que o sonho de muitos jovens é ser funcionário público. Eu acho isso muito pouco, embora tenha carreiras dignas, é, é, fantásticas, como a minha. Eu tu vê que eu, eu transpiro empolgação e eu vejo gente que, eu tenho 33 anos de Ministério Público, tem gente com três anos que já está cansado. Que já disse que eu queria me aposentar, ai, isso aqui não é para mim, ah, eu juro, isso é um, é, é um, é um, é um sacrifício. Cara, eu, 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 eu sempre digo assim: que eu trabalho, cara, e quando chega no final do mês ainda eu ganho um baita salário. Porra, eu sou um homem feliz realizado, porque, porque eu, eu me identifiquei com isso que eu fiz, sabe? Então eu vejo assim: é, juiz que não gosta de fazer audiência, cara. Porra, o juiz que não gosta de fazer audiência, cara, ele, ele, eu, eu enlouqueço, cara, porque, porque a atividade do juiz é instruir processo, é ouvir testemunha, ele se convencer. Como é que ele não gosta de audiência? Promotor que não gosta de audiência, cara. Promotor que não gosta, ah, esse ambiente do fórum, por que tu não fez serviço social, cara? Por que tu não fez psicologia? Por que tu não fez medicina? É que nem médico não gostar de hospital, cara. Uh -huh. né? Claro que tem umas especialidades que não preciso do hospital, sim mas. Mas, porra, é da essência, né? Então, o, que, o, o conselho que eu dou é, para os jovens é o seguinte: é, é tentar. Eu sei que o mundo é bastante competitivo e tal. Mas tentar encontrar algumas coisas, fazer alguma profissão, alguma atividade que faça com que ele não se sinta como trabalhando. Sabe? Você ir para. Eu, eu confesso para ti que a segunda-feira, para mim, é um dia espetacular. Cara. Eu sou um homem curioso, eu gosto de ver casos novos, eu gosto de ver de ver o que está acontecendo, eu gosto de me manter atualizado e eu já eu, eu teria como funcionário público padrão eu teria Todas as cabeçais para ser aquele cara que só dizia assim, ah, não aguento mais, eu, isso aqui para mim é uma merda, isso não funciona. Pô, e eu teria motivo para isso, cara, porque o sistema funciona tão mal, né, que, que você teria motivo para se jogar nas cordas. E tem eu vejo gente com, com, com 30 anos, com 28 anos de idade, cansado, cara. Cansado. E isso, eu, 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 eu me dá vontade de, de pegar uma cinta e descer no lombo do cara, porque... É, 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 um é motosser, por, mas não pode. É, é, porque olha só, o, o Rodrigo. É, é, ele vai ficar mais 27, 28, 30 anos fazendo isso. Isso é uma violência. É uma violência. Você trabalhar num negócio desse é uma violência. Eu, aí eu fico pensando assim, um cirurgião plástico. Exemplo, se eu fosse um médico cirurgião plástica eu queria... Assim, eu imagino que o verdadeiro cirurgião plástico, ele aquela tra transformação, né? que ele faz aquela, aquele rosto já está todo arrebentado, todo lugar, deixar bonitinho aquela mulher com, com aqueles seios maravilhosos, né pra ele dizer assim: Porra, o meu talento produziu isso. Né? Eu imagino que ele deva ter um prazer enorme, além de, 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 do dinheiro e tal. Então, o que eu digo é assim: ó, não coloque o dinheiro na frente, cara. O cara que coloca o dinheiro na frente, ele pode até se dar bem na vida, ele pode até ser rico e tal, mas vai ser um pobre, cara, vai ser vai. um pobre de, de, de alma é, é muito grande. Então, eu eu, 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 eu sintetizo isso. Né? Se a gente puder, eu sei que é um luxo isso, fazer algo que gosta e sendo bem remunerado, isso é um é um, é um luxo. É uma coisa O assim dinheiro que... é uma consequência, Claro, né? cara. O cara que, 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 que bota o dinheiro na frente. É um fracassado, cara. É um fracassado. E, e, e mesmo a gente, como funcionário público, eu vejo assim, ó, o camarada, que, os concursos, principalmente para promotor, juiz, delegado de polícia, tal nessa área mais específica, defensor público, são curso muito, um concurso muito difícil. Né? Hoje tem aí para promotor, é, para 20 vagas tem 10 mil candidatos. Né? Então, é uma coisa assim, é um funil terrível. Tal. E eu vejo essa gurizada que eles ralam, tem gente que fica quatro, cinco anos estudando, dinheiro, investimento, cursinho, e o diabo quatro. E aí eles passam e já começam a reclamar, cara, né? Voltando ao que eu estava dizendo, uhum. Começam a reclamar: "Ah, isso é muito trabalho. Ah, e o que, que... tem que ficar de plantão no final do ano". Cara, eu teve um Natal Passado retrasado, que eu tive que ficar em Blumenau, não, não pude visitar meu pai e minha mãe lá, velhinhos já, por porque era minha função. Mas não reclamei em nenhum momento, cara. Por quê? Porque faz parte do trabalho. Então, eu acho que as pessoas precisam, eu não estou aqui generalizando, mas eu estou dizendo assim que, que isso me entristece, por quê? Porque o cargo de promotor, juiz, delegado, é um cargo de representação social, é um cargo que tem uma boa remuneração, tem um monte de, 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 de vantagens que a gente tem. Então, não tem motivo para para reclamar. Eu odeio gente reclamona, né, cara? Eu, eu, eu odeio pessimista e o reclamão. reclamão. Geralmente, o pessimista o... é um reclamão, né? É, Exato. As, as duas coisas. Eu, eu não consigo conviver, porque, porque faz mal, cara. É uma energia uma energia terrível, né? Concordo. Bom, tu é um cara que viaja bastante de moto, roda bastante pelos lugares. Eu tenho uma curiosidade de perguntar assim, se tu pudesse colocar quais lugares. Por onde tu já passou, seja de moto, seja aqui na região, que são, na tua história, assim, restaurantes ou lugares que tu fala assim: não, aquele lugar sempre que eu tenho oportunidade eu paro. Cara, o lugar que, que eu sou apaixonado é por Pomerode, né, cara? Eu adoro Pomerode. Hoje de manhã, por exemplo, eu levantei às 5 da manhã e de manhã não tinha nenhum compromisso assim, mas no começo da manhã e eu fui. Até quase a divisa do Jaraguá. Fiz 82 quilômetros hoje de bicicleta, né? E lugares que eu já passei, cara. Conheço tudo aquilo. Ou de moto, ou de carro. A época eu trabalhava lá, também andava. Mas cada vez. Eu vejo aquelas casinhas assim, é para mim, espeta. A Rota em Chaimel, você que tá me ouvindo, a Rota em Chaimel de Pomerode é, é, é um luxo, cara. É um espetáculo. É uma coisa maravilhosa. E então eu adoro Pomerode. Eu gosto muito de Indaial também, tem uma região de Indaial muito bonita, mas um dos lugares que eu mais aprecio é Doutor Pedrinho. Doutor Pedrinho, do ponto de vista de paisagem, de vez em quando eu vou para lá é, de moto ou, ou de bicicleta, eu adoro. Mas a minha grande paixão mesmo, a, a paixão maior de todos os lugares é a Serra do Rio do Rastro. A região dos Quênios da Serra do Rio do Raço, que aliás foi uma coisa assim que esse problema de saúde que eu tive me, me impediu, porque eu programei com dois amigos, nós íamos subir a Serra do Rio do Rácio, já estava fisicamente mais ou menos preparado, ia fazer todos os Quênios, ia descer lá por Cambará do Sul, em Bezinho, e vir por baixo, daí passaria lá no meu pai nasceu e tal, onde é, meus irmãos nasceram, e ia voltar. Por baixo. E aí não deu o médico, o doutor Júlio, me proibiu na Te tela, me proibiram e eu não fui. Mas devo fazer agora em, em janeiro. Mas eu adoro, eu adoro a Serra do Ouro e, e tirando tirante os nossos aqui, já, eu já viajei muito. Uma coisa, eu viajei muito quando... Eu casei com 43 anos, então é, não tinha os compromissos familiares, tinha meu dinheirinho e tinha tempo, né? Férias acumuladas e tal. E eu tive o privilégio de que eu viajei o tempo que o dólar era 0,80. <laughs> aí tu chegava, tu chegava... Eu, eu viajei antes, quando o dólar era que nem tá, tá hoje, né? Daí tu ia para Londres, por exemplo, chegava lá, tomava uma cerveja, era o preço de uma caixinha, aquele tempo... Porque, uhum. aí eu falava caixinha de Skol, de Brahma e tal. O preço de uma era o preço de uma caixinha, né? E, e aí, então, tu só tomava ali, de Conta gota, né? Aquelas, aquelas cervejas que eles já têm, já mais fortes. Guinness, e tal. É. A Guinness, principalmente, essa. Né? Era 7 ou 8 pounds, né? Que se hoje tá 7 reais, tá com 50 pila uma dessa aí, né? Para um italiano, porra, é uma loucura. E aí, depois, quando veio o plano real, cara, dólar a 0,80, eu pagava rodada em Londres. Eu tenho uns amigos que moram lá, um. um, um, um Amigos antigos, uhum. e tal é, que antes eles me pagavam de pena, né? Eu pagava rodado. <laughs> chegando quando ó, deixa comigo deixa aqui, com o pai, deixa né? comigo aqui. A conta é minha, né? E, então, nessa época, eu viajei muito. Eu fui uma passagem para Londres era mais barato do que para Fernando, Fernando Noronha, do que para Fortaleza, era mais barato. Então, meus amigos. Ó, Tramontinho, tem um grupo aqui, alguém desistiu. Vamos embora? Bora! Bora né? Então, eu viajei muito, muito, muito. Fui para a Turquia, só não fui para a Ásia. É, que Eu nunca tive muita curiosidade, naquele tempo quase não se falava. Tinha o Japão e tal, China não se falava muito. Então, eu, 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 eu viajei muito para lá. Mas o meu, os meus lugares preferidos, eu gosto muito da região do, uh, do Chile, Patagônia. É, eu fui de moto em 2018, 2019. A última viagem que eu fiz antes da pandemia foi para o chuaia e aí passar naquelas é, aquela região ali entre Chile, e Argentina, que é, é, Tor, é, Tor catedral lá, é, catedral, é, catedral, Cerro uhum. Catedral ali onde, as geleiras ali de Perito Moreno, aquele é, é espetacularia e, e ali nessa região eu eu fiz também uma parte que tu tem que ir com barco, navio e, e é, fica uma dica para quem está me ouvindo, os fiordes quem não tem dinheiro para ir conhecer os fiordes da, da Noruega, né? aquelas entradas de mar que tem aqui é, no Chile, são espetaculares, lindos, lindos, lindos. Lindo. Eu tinha um sonho, Rodrigo, que eu não conhecia, que eu queria conhecer a, a, a Escandinávia, né? E, e por quê? Lugar que deu certo, né, cara? Então, conhecia, e eu consegui, uns quatro anos atrás, com um grupo de, de bicicleta, eu fui conhecer a Suécia. E aí conheci também a Noruega, né? Uhum. Um dia eu quero ver a, a, a Aurora Boreal. Está na minha é, lista. Está na minha lista também. Eu quero ir para a Islândia, cara. Mas a Islândia eu quero ir para fazer um pedal. Talvez eu vou fazer o, o sabático, que está muito sozinho, muito em moda aí. O cara está em crise do, do, da meia, da outra idade e tal. Eu, eu, eu talvez eu faça essa loucura, mas eu quero ir sozinho daí. É, é, porque a Islândia é um, é um luxo, né? E eu fui e conheci lá a, a Noruega e a Suécia. E, cara, porra, que espetáculo aquilo lá. Mano. Tanto do ponto de vista humano, desenvolvimento humano, como do ponto de vista paisagístico. Né? A Noruega é muito legal, a, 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 a Suécia, por exemplo, tu vê aquelas... Até as vacas são educadas, cara. Tu, tu vê aquelas vacas no pasto, assim, pastando com elegância e é, tal. Talhera, talhera, ela pega aquele feno, aquelas coisas, come. Com, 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 comendo um caviar, cara. Né? Uh -huh. e, e Mas a América do Sul é muito legal. Ah, por exemplo, um país que as pessoas quase não frequentam, que eu acho que talvez seja um dos mais bonitos, é a Bolívia. Você conhece a Bolívia, não? Cara, a... passei Nossa. há muito tempo atrás, mas não a ponto de a... dizer que eu conheço a Bolívia. Eu, eu atravessei duas vezes a Bolívia, andei desci lá a Estrada da Morte, que é um lugar muito ah. pitoresco e é um lugar maravilhoso, uma paisagem. Eles estão lá em nível de, de desenvolvimento assim mais ou menos o Brasil nos anos 60, 70. Eles ainda aram a terra com, com arado, é, cuido das lhamas lá pastora ali aquele sistema que parece que a propriedade não é muito definida é um país que vale a pena conhecer e eu é, fico muito triste de não ter conhecido a Venezuela porque a Venezuela só conheci um pouquinho de Caracas muitos anos atrás e hoje eu tenho vontade de chorar cara né de ver o que que esses desgraçados fizeram com a Venezuela um país rico um país culturalmente é, é top né é uma característica que eu lembro A jovem prestava mais atenção nisso as Miss Universo eram quase é Venezuela. todas venezuelanas um povo bonito um povo alegre e que hoje está passando fome que está aqui nas nossas nos nossos semáforos ali então fica aqui mais um alerta das escolhas políticas né pessoal aí tem gente do Brasil que pensa igual o pessoal da Venezuela que diz que Venezuela é democracia que diz que a Venezuela está em crise por causa dos americanos, é. como eles dizem que Cuba que é também. Embargo, é embargo, é, é. Embargo, embargo, cacete, cara. Isso aí é má fé, bandidos que estão estor... estrupiando o, o, a, a, aquelas pessoas, sabe? É, um, é, uma, é, um, é uma violência sem igual é, o que eles fizeram com a Venezuela, porque a Venezuela é o, é o único caso de um país rico com reservas de petróleo. Uh, igual ou parecido e superior a muitos países lá do Oriente Médio e que hoje o povo está passando Isso só. é bem interessante, até eu quero achar esse estudo, porque eu lembro que eu fui atrás e por questões de embargos, porque era o que a maioria das pessoas colocavam, era a ah, Cuba era por causa de embargo, Venezuela também, e parece que tinha um relatório recente inclusive que mostrava que um dos principais parceiros econômicos de Cuba é os Estados Unidos. É exatamente. Então, não era nem a questão do embargo, funciona isso ainda hoje. Então, mas ok. Uma das primeiras viagens internacionais que eu fiz foi para Cuba, cara. Eu sou formado na Universidade Federal, né? E, e, e saí de lá sem ser comunista, cara. O cara se forma federal, <laughs> é, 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 gostando de Roberto Campos, né? De Churchill, né? De Margaret Thatcher. Pô, Reagan. Oh, eu, sou, eu, eu sou guerreiro, cara. Né? Saí de lá <laughs> forte. E aí, um dos primeiros... Mas, era jovem né você acaba tendo umas influências é, mais socialistas e tal e aí eu fui para Cuba me intrigava muito que as pessoas falavam de Cuba porque os americanos estão e aí Cuba é uma tragédia né cara porque eu já vi em filmes né, como é que era um país alegre e, e aí eu fui lá em 1990 cara é, tinha acabado. Foi 89. O... Tinha acabado de derrubar de o muro o de, Berlim, de Berlim. Então é. Foi em 89, né? E eu fui lá e aí eu vi literalmente as pessoas passando fome. Cara. É que ali foi realmente quando acabou a União Soviética e acabou o subsídio exatamente. que sustentava o, o a, governo cubano. Aí os cubanos é, já tinham poucos carro e tal automóveis, era tudo aqueles automóveis dos anos 60, né, aquelas Cinca velha, aqueles Ford americanos e estavam parados porque eles não tinham combustível. Você literalmente via em Havana as pessoas andando com carroça, é, com charrete para levar as pessoas, o, os cubanos, teve uma cena muito muito curiosa, porque aquele tempo o cubano vivia em apartheid mesmo. Ele não o cubano não podia ir para a praia, porque isso é coisa de capitalismo, né? O cubano não podia ir para bar o cubano não podia nem fazer compras nas, na, na, nas lojinhas que tinha, que vendia para os turistas, embaixadas e tal. E aí, o, o cubano é um baiano, cara. Né? O cubano é um povo alegre, um povo, é, é, maioria negros, mas um negro é, é, viçoso, aquelas, aquelas mulatas bonitas e tal. E aí, o, a gente fez amizade, porque daí todo mundo tem. O é, é, um universitário lá as prostitutas formadas em medicina em direito em jornalismo tal porque para pegar dólar de turista e aí o, nós contratamos um motorista cara que tinha um carro velho lá e levava gente para um valor aviltante, né e ele era, era um engenheiro que já tinha até morado na, na União Soviética na época feito o um cara super especializado mas não tinha indústria não tinha o que fazer tal tava ali trabalhando transportar turista e ele é, confiou na gente e cubano não podia ter dólar cara né era crime é para cadeia e aí ele pediu se eu não fazia um favor para ele aí se foi, esse foi a, o prego no cachorro eu, eu, eu hoje eu não só refuto eu odeio comunista né eu, eu eu acho que eles são maléficos eles são do mal do mal não é o que come criança não é o que faz o mal consciente para os outros né? e, e esse cubano pediu para mim é, eu falei, eu odeio comunista, né? É, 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 eu não gosto de comunista, então, vamos dizer assim. É, né? tô, tô, é, tô e tô e aí o cubano pediu se eu, se eu não compraria roupa para a família dele. Daí eu falei, Pega cara... Uh, aonde? Não, nas, nas tendas, né? As tendas lá que vendiam isso. Aí eu falei, tá. Aí ele foi no banheiro. Né, me deu um dólar que ele tinha, lá, tudo enroladinho, parecia que estava vendendo droga tal. Deu lá não sei quantos dólares. E falou: Ó, eu, eu falei: o que, que tu quer? Eu quero um vestido para minha mulher, uma, umas duas roupas para os filhos e tal, e para o pai dele. Queria um presente para o pai dele, uma camisa e tal. Eu falei: cara, mas e qual é o gosto? Não, não, não importa que seja é camisa. Aí eu falei: mas qual é o tamanho? Não, não importa. importa, né? Cara, eu falei, mas que é isso? Daí eu pedi para ele ó, o tamanho da mulher dele, mas mais ou menos, menos o tamanho dela ali e tal. E eu fui lá e comprei é, as coisas para ele, até o dinheiro faltou. Comprei com o meu dinheiro um pouquinho lá, mais para ele. E aí eu vi assim a, a tragédia: que é isso? Quer dizer, o cara no próprio país não poder frequentar uma praia, não poder comprar, é, é, pegar o dinheiro que ele trabalhou e, e, e como se ele tivesse fazendo um tráfico, um negócio para poder comprar uma roupa para um filho, cara. Uma, uma, uma blusa para a esposa, um presente para o pai. Então cara. isso foi uma coisa assim avassaladora. E aí depois eu voltei, uns quatro anos depois, gostei tanto de Cuba que eu voltei, aquele Mar do Caribe, mergulhar na época, eu mergulhava. Eu até mergulhar já mergulhei na vida, sabe? fiz um monte de coisa. E, e aí eu voltei lá e aí tinha um, um evento de direito. Eu fui participar. E aí a gente conheceu lá uma promotora e uma e uma e uma juíza, eles se chamam fiscal, né? Fiscal é promotor. E a gente convidou eles para almoçar, né? Daí ela falou assim: "Ah, não, não queremos". Eu falei: "Mas porque daí ela acabou dizendo que ela porque ela não tinha dinheiro porque o salário de um juiz lá era acho que 10 dólares por mês assim uma coisa assim é, na moeda deles eram milhões né? mas, mas aí a gente falou assim não mas são nossas convidadas estava eu e um, mais dois promotores amigos meus e aí levamos elas e duas mulheres educadas falavam não sei quantos idiomas e tal e aí pedimos a comida a ah, pede que vocês quiserem ver o preço que dava para pagar Rapaz... Aí, quando. Cerveja. Ah, eu tanto tempo que não tomo cerveja. Aí deu uma cerveja, ela deu uma latinha para ela, assim. Ó. Ela pegou assim, ó. Uh, tomou numa. Mas... No... Perdeu a classe, ela perdeu a classe. E aí eh, tomamos cerveja, e depois, quando veio o prato de comida, cara, aquelas mulheres se abaixaram, assim, naquele prato de comida e, ah, e comiam compulsivamente. Aí eu achei assim, até falei para um amigo assim: pô, mas a ah, educação e tal. Aí depois elas falaram: uma delas fazia quatro meses que não comia carne, né, porque a carne ela era racionada uhum. 100 gramas por família e tal, Caramba. filho e tal e tal. Ou seja, literalmente as pessoas estavam é, é, passando, passando, fome. passando fome, por isso que tinha. Prostituição lá, uma forma assim, muito. Eu fui numa boate, e, a gente, o Horizonte tinha lá 27, 28 anos, 29, e eu nunca me senti tão bonito na minha vida, cara. Porque eu cheguei na boate e, e era nos hotéis, né? Rapaz, aquela mulherada veio para cima assim, eu pensei, I am the best, né? <laughs> cara, aí quando conversa aqui, a gente viu que era tudo prostituta, cara. Né? tudo por isso mas mulheres que estavam lá né Sim. Ah, aí como eu, eu não... Posso ter todos os defeitos, mas não, não gosto de prostituição, essas coisas assim, não acho legal. E, mas aí a gente conversando com as meninas lá, olha, é a forma que a gente tem para ganhar dinheiro, né? uma formada em medicina, outra em direito. Aí os caras ficam falando que todo mundo tem faculdade. Fazer curso de medicina, direito, jornalismo, para virar puta, isso com todo respeito, né, cara? Não é uma coisa que um país pode querer para os seus. Mas não tá fazendo por opção. Não, é? é, é por, quer dizer, é por a única alternativa. Era necessidade, era. Para comer mesmo, por quê? porque daí depois eu fui tentar entender por que, que as pessoas se prostituíram. Porque daí a prostituição. Já tinha virado meio um tipo um negócio, os turistas americanos, europeus iam principalmente, iam lá para isso, pagavam em euro, em dólar. Então, para quem, se um juiz, um promotor, ganhava 10 ou 12 dólares é, é, por mês, né, se ela ganha 10 dólares por um programa, né, é. fica um milionário. Né? Então, Exato. esse é o, é o grande drama que, que essas, essas insanidades é, socialistas, comunistas, é, Legaram para nossas gerações. Vou te fazer uma última pergunta: que é bom, tu falou de vários lugares, né? Que tu gosta, que tu visitou, mas local em específico, eu digo assim, um restaurante ou algum lugar assim que para ti é algo que te marca muito e que sempre que tu tem oportunidade, tu fala assim: ah, eu vou lá. Tem? Então, então eu vou decepcionar vocês. Ah. Eu sou um homem que <laughs> vivo com muito pouco, né? E, e, e eu não tenho esses luxos assim. Eu, Pode eu ser não sei super eu, simples. É, mas eu, tipo assim, ó, eu não saio de casa assim. É, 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 para mim, a, a, a comida, eu adoro comer, eu adoro churrasco, eu adoro a Taliba, por exemplo. Eu adoro a Taliba. Né? Mas eu gosto muito de, de um lugar que eu saía para comer mesmo, para ir lá especialmente, até fui um pouquinho antes dele morrer. Que é lá na Vila Itopava, ah, ben A Ben Brote Brote, House. Aquele Sim. marreco lá cara, da Ben Brote, é? o René que Deus o tenha, né? Faleceu agora há pouco tempo. Uhum. É era um lugar que eu saía para ir comer cara. então eu até alguns restaurantes de pomeródio ali no mundo antigo eu já fui algumas vezes eu gosto muito né? é, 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 aqui em Blumenau por exemplo já falei 20 né? eu gosto muito de ir no moinho né é, na moita o, o Pedrinho é meu vizinho né e então a, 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 as casas de, de, de carne, eu, eu, eu gosto bastante eu gosto de comer de carne. carne, essas coisas e tal. E, e eu é, é, não sou muito de beber também, sabe? Então, eu bebo bem pouco. Eu gosto de tomar uma cervejinha. Então, hoje em dia, ficou até bom com essas... essas... Cervejas mais artesanais, eu gosto muito de cerveja IPA, por exemplo, Também. eu adoro a IPA. Boa. Daí tu toma uma, só tu não precisa ficar aquele, aquele gambá Exato. que fica mijando cada cinco <laughs> minutos, né? É, daí tu fica essas cervejas mais tradicionais, o cara uh -huh. toma, toma quatro, cinco aí, depois ali. Que vai a primeira aí, vez, aí vai, um vai abraço. pro banheiro o tempo todo. Então eu, eu gosto, é, é, tô apreciando essas cervejas. Mas, por exemplo, vinho. Cara, eu, eu eu não entendo de vinho, eu, mas eu já estou evoluído, porque eu já sei diferenciar o vinho ruim, muito ruim, do médio e bom. Tá? Então, eu sei, de vez em quando tu vai em alguns lugares mais sofisticados, os amigos falam: olha, esse aqui é um vinho safratal. Uhum. Aí eles fazem todo aquele ritual e tal. Eu só fico olhando, e se tiver que fazer também eu faço uma, uma cena. <laughs> um ali. Ali. Mas, olha, não sei diferenciar muito, mas, mas aprecio o bom vinho também. Eu, eu consigo ver o que, que é bom mas é, não invisto muito dinheiro. Eu chego lá no, no, no pessoal que eu compro vinho, eu falo assim ó, eu quero vinho com bom custo-benefício, hum, Exato. <laughs> que é a linguagem do pão duro, né? O pão duro diz eu isso, uso a o mesma. bom custo-benefício. Aí ele fala, tá, mas até quanto? digo, agora até os 50 pila a gente, aqueles mais <laughs> especiais, assim, uhum. mas um... porque tem. E aí eu eu estava falando esse tempo com uma pessoa que entende de vinho. E ele disse que de fato tem vinhos muito bons nessa faixa de 40 reais. Uhum. Tal. Porque o que eu percebi, Rodrigo, é que tem muita gente que gosta de dizer o preço do vinho, sabe? Então, claro que se tu abrir um vinho de. de, de, de que tem vindo dois 2 mil reais. Eu não oh, acredito que... de bem mais, é, né? É, pra tu ver que eu, que eu não podia ser prefeito de Blumenau, né? Eu, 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 eu penso muito, eu sou muito, eu penso muito, muito baixo, né? Uhum. Mas eu, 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 eu jamais, eu jamais pagaria 500 reais por um vinho, por exemplo. Mas jamais, jamais faria isso, cara. E se um dia alguém me convidar para pro negócio desse, eu digo, cara, eu, eu vou tomar água, cara. Não, assim, o cara fala assim, não, um chopinho, sim, hoje o vinho não apetece e tal. Eu quero um chopinho da Branca e saída é, elegante. É, é elegante tal, é porque eu, eu é, e eu não estou criticando quem faz isso. O dinheiro cada um gasta faz do que, o que quer. quer. Tem pessoas que gostam disso. Por exemplo, eu, eu, eu tenho uma moto que vale talvez mais que o meu carro. Uma coisa que eu gosto. Né? Mas uma bicicleta, por exemplo, que hoje tem gente pagando 100 mil reais pra uma bicicleta, 80 mil. Ah, cara, eu não consigo, não consigo. É, eu né? Não. Eu, tenho, eu ando bastante de bicicleta e tal, mas tem uma bicicleta bem básica que me leva. Tal. Ah, mas. Ah, mais não, né? Ah, mais não. não, não. <laughs> Olha, eu te agradeço de novo de coração por tu ter vindo aqui. Tu faz ideia de quanto tempo a gente tá conversando? Ah, deve fazer uma hora, uma hora e pouco, mais ou menos. Não, pô. Não pode, né? É, tanto. Não foi menos? Três horas nesse Cês momento. Vocês estão ficando loucos? <laughs> Sério? Sim. Nossa, cara, quem é o louco que vai ver isso? O rapaz foi dormir aqui? O Daniel, ah, o Daniel pra você te ter dentro. ideia, o Daniel, ele tava aqui, ele saiu, ele foi num show de comédia lá no centro, lá na, na Beira Rio, e já tá de volta. Cara, e como é que tu. tu é bom de. Tu não cortou, cortou isso. Mas jamais que eu ia te cortar. Ah, rapaz. Eu, vou, eu, eu tô aqui porque, assim, eu comentei, até pela questão, porque eu, eu tenho uma noção já que tu tava falando há outras horas, eu falei, pô, também não vou cansar o convidado nesse não. ponto. Porque pela gente, o Hilário é, tá aqui, história, eu acho que ele pode é, dizer por demais. mim. A gente Vai pode ouvir mais. por quatro, cinco horas, não Rapaz, importa. Rapaz, o cara que fala Quando demais é com... geralmente é um chato, né? Diz que chato, a definição de chato que chato é o exagerado, né? Chato é o que agrada demais, é o que, que elogia demais, é o que fala demais. É, eu Quando peço é com... desculpa por ter entendido, mas jamais... enfim, eu adorei, Fantástico. cara. Eu adorei. E, e se um dia tiver a oportunidade de ser convidado de novo, é, quem sabe, eu, eu, eu falei antes é, em off, né? ou fora do ar aqui, que o meu sonho um dia seria ser radialista, né? Ou trabalhar com essas coisas. Porque, tu vê, quando tu perguntou sobre o jovem ali, né? O que, que vai fazer? Pô, o cara que faz um negócio desse aqui... E se ganhar dinheiro ainda? Meu Deus, cara! É uma, uma, uma coisa super... Porque eu, ao mesmo tempo que eu gosto de falar, eu gosto de ouvir histórias, sabe? Então, Exato. hoje eu sou, eu sou fã de podcast, por exemplo. Hoje eu fiquei pedalando quase quatro horas e... Eu acho que o do Deltan deve ter dado umas três horas de. Porém... de porque uma parte lá não, não pegava a internet. E eu ouvi toda, toda a exposição dele e, e não me cansei, cara. Exato. Porque a conversa era boa. Esse modelo por isso que está é muito... aqui, te ouvir. Poderíamos ouvir por muitas mais horas e ouviremos quando tu voltar aqui, porque. O legal disso é realmente aprender, é o que tu falou, assim, aquela questão do propósito de a remuneração é uma consequência, e faz com que a gente possa ver o mundo pela ótica das outras pessoas. Então, pelas tuas histórias, por, pelo que tu falou aqui, por não ser um meio tradicional em que a gente estava comentando, em sim. que eu tenho que extrair isso para o público, aqui a prioridade é a nossa conversa. Então, dá para ver quem é o, o Odair, o Odair mesmo, sabe? Sim. Não o que eu vejo só pelas notícias. E isso, para nós, assim, é o que a gente fala, não, não tem preço, sabe? É a nossa terapia. É. Eu. eu é, é o, o meu filho, Eduardo, que tem. É, 15 anos agora, ele eu ensinei isso para ele, né? É, a gente só fala, filho, vamos prosear, né? <laughs> e aí depois que ele ele foi crescendo porque prosear era uma linguagem assim, mais Sim, antiga, eu, assim o vô, caboclo falava muito. ah vamos prosear, que é o um sentido conversar e tal. E aí, aí ele falava assim pai vamos prosear, né? que a gente ia lá mora numa casa que tem um terreno grande ia lá para trás e ficava proseando. E ele hoje é um grande parceiro de conversa e tal. E eu gosto muito de conversar, por isso talvez se, se estendemos tanto, porque é, as, os meus luxos que eu tenho é ir na casa de amigos, assim, um, um, um churrasco, por exemplo, ficar lá três, quatro horas conversando. Proseando. Conversa, Proseando, então fiquei muito... muito... Feliz de estar aqui com vocês. Muito obrigado. Eu agradeço de coração, Hilário, você também, você pelo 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 convite pela segunda vez. E, e dizer que isso foi mais uma sessão de terapia hoje mais voltada, a, na outra vez foi para mim a história pessoal, e essa mais voltada pela minha realidade de trabalho. Eu lembrei de casos aqui que eu hum, já lembrávamos 30 anos atrás, né, de personagens que marcaram a minha vida. Então foi muito importante, muito bom, muito muito obrigado, um abraço a todos e eu estou muito feliz por ter tido essa oportunidade. E nós também, inclusive, só para não esquecer, só para a gente ver os loucos que vão ouvir isso até o final, qual que vai ser a palavra que a gente quer que as pessoas botem no comentário lá? Prozear. Prozear. se alguém assistir até o final, porque a pessoa vai ter que saber e ela vai ter que comentar uh, lá, ó. Prozear. Uh, então é isso. Muito tá. obrigado, uma boa noite. Quem puder e assistiu aí, não esquece de se inscrever no nosso canal e. É isso? É isso. Então, vamos, boa noite. Valeu. Valeu. Boa, noite, boa noite. Valeu.